Está entrando no ar o nosso esporte ao vivo. Muito bem-vindo! Eu estou de volta depois de machucar o joelho, perna de pau. A gente já falou aqui, né? Eu não posso jogar futebol. Aí aconteceu isso tudo, mas vou mandar um beijão para a Rayane Guimarães, que fez muito bem. Aliás, o que eu vi na rua, rapaz, que estava melhor a loira do que eu aqui. Mas tudo bem, né? Se o pessoal preferir um barbado do que uma loira toda delicada, aí eu vou achar estranho. Mas muito bem-vindo de volta, 6 horas 11 minutos, o Esporte ao Vivo está começando. A gente recebe os nossos convidados e primeiro ele, o Luiz Otávio Hilário, o famoso Peru. Muito bem-vindo, Peru, ao nosso Esporte ao Vivo. É uma honra te receber. Ele que já foi corredor de maratona, ele que já teve escolas de atletismo e hoje é técnico de futebol. Ou melhor, presidente do time de futebol da nossa Copa Lalo, não é isso? Correto. Muito bem-vindo ao programa. Dá o seu destaque. Eu agradeço pelo convite, Bruno, o pessoal da TV Araçatuba, né, pelo privilégio de estar aqui com vocês e poder falar da vida da gente, falar do esporte em geral, que a gente ama de paixão, que a gente gosta. E você tem muita história para a gente hoje, né? Eu tenho muita coisa para contar. Muito obrigado. E aqui eu recebo ele, que era o coordenador médico do Vôlei Futuro, ortopedista, especializado, na verdade, médico especializado em esporte. E é um jabá, né? Porque tá cuidando do meu joelho, se eu ficar meio manco, a gente já sabe, mentira. Muito obrigado pela presença, doutor Célio Mori. É um prazer tê-lo aqui. Ele que também faz um trabalho muito legal na parte com as pessoas carentes, né? Quem não pode pagar, não paga. Isso. E é uma honra tê-lo aqui. Obrigado por ter vindo. E o seu destaque também. Obrigado. Olá, Bruno. Fernando, Tilim, Peru, telespectadores, muito obrigado pelo convite, fico honrado e poder também participar de um programa de esporte envolvendo um pouco mais de medicina do esporte. Estou à disposição. E uma semana ou talvez um mês aí que a gente tem alguns lesionados, né? Por exemplo, o Atlético Mineiro perdeu duas peças, uma importantíssima, talvez não vá jogar o Mundial aí. E a gente vai falar também da medicina esportiva no Brasil, que é muito avançada. Qual que é a diferença da Europa? Então a gente tem bastante assunto aqui sim, hoje. Sim. Obrigado pela presença. E agora os meus grandes convidados, deixa eu virar meio com cuidado aqui, se eu cair vai ficar complicado, né? Primeiro, Fernando Lemos, muito bem-vindo ao Esporte ao Vivo mais uma vez. É um prazer estar aqui de novo. Prazer, Bruno, te receber de volta. Obrigado. Seja muito bem-vindo. Se bem que eu também preferia aquele panorama lá com a Rayane. É, né? Mas fazer o quê? Eu concordo, vai. A gente vai tolerar por hoje. Tá muito legal o programa com a presença do Dr. Célio Peru. Acho que a gente vai bater uns temas bem legais aqui. Carlos Alberto Tilim. Beleza. É o Dom Juan, rapaz. Olha o bigode dele. É, dá um close nesse bigode aqui pra gente começar o programa. Rapaz, você tá bom, vai tá chique, viu? Estilo Tião Carreiro, que eu fui convidado para tocar umas modas de viola, cantar umas modas de viola nos botecas, e eu tô deixando o bigode para parecer mais que o Tião Carreiro. Homenagem muito boa e merecida. E meu ídolo, Tião Carreiro, cantou muito. Estamos aí, Bruno, prazer te receber de volta, e meu destaque lamentável, né? O Ricardinho de Araçatuba, que é cidadão araçatubense, recebeu medalha no Adiru, pisou na bola. Teve uma caravana para ele lá em Maringá, no jogo Moda Maringá e Brasil Quirim Campinas. Ele participou da organização, assim... Foi o meu irmão, que é o Marquinhos Serilepe, o radialista. A caravana foi 55 pessoas até lá. E no final do jogo ele nem falou aí para a torcida, foi substituído, saiu nervosinho. Decepção. Amanhã estamos torcendo uma matéria na Folha da Região. O pessoal está revoltado com só o Ricardinho. Só me responde uma dúvida que a gente vai descobrir agora. O time perdeu? Perdeu, Bruno, mas... Mas, senhor Ricardinho, falta de consideração, né? Mas isso não se faz. Apesar de ter sido o maior levantador que eu já vi jogar da história do vôlei, ele sente muito essa parte. A gente vai falar disso ainda e a gente vai falar de Campeonato Brasileiro, a gente vai falar do Neymar. A gente vai começar aqui com ele, né? O cara que fez só jogada bonita. Vamos ver os destaques do programa agora. Barcelona, Neymar e o Barcelona. As mágicas que fizeram os adversários o caçarem, feito a feiticeiro na Inquisição.
de Neymar a Bernard, as molecagens do rapaz lá no Shakhtar. Por aqui ele tá fazendo falta pro Atlético Mineiro, mas o Tite anda sem sorte, o Corinthians sem gols. Raios! Roda, roda, vira, solta, roda, vem. É, só que eles resolveram aparecer no Canindé. Ora, pois, a Luz mandou pras redes o jogo, o goleiro, Vladimir e as saídas patéticas. O cara deve estar procurando a bola até agora. Quando vi aquilo, fiquei assustado. Falando em vira-vira, a Série B e os gols contra o ABC, Kleina viu o time virar e tomar a virada. Ela foi no meu lugar. Roda, roda, vira, solta, roda, vem. Mas será que a coisa tava tão feia assim, Rogério? Você foi, agora a coisa mais importante que já me aconteceu nesse... É, veio aqui, fez o que fez. Hoje mais um faz o que faz, nós já estamos uma bosta. Do pretérito, perfeito, complexo, com a teoria... Difícil, mas não impossível. O São Paulo buscou e ganhou. E aí quem falou foi Muricy. Mas embaixo tá muito complicado ainda. Tem muita gente que pode entrar ali também. Você foi... É, fã de esporte, a coisa tá quente. É o esporte ao vivo na sua tela. É a Barcelusa por aqui, mas eu quero começar com outro assunto, o São Paulo. Porque no intervalo de jogo, o pessoal sai bravo e aí a repórter vem com uma pergunta capciosa e dá nisso aí, ó. Rogério, foi irregular a cobrança do Juan? Cara, tá louco? Vocês têm 200 câmeras, vocês não veem que foi irregular, você, ó. É, bebê, veio aqui, fez o que fez. Hoje mais um faz o que faz, nós já estamos uma bosta. Ainda os caras vêm fazer isso aí. Fernando Lemos, primeiro que ele foi mal educado. E você entendeu bem, né? Vou até pedir, depois eu vou colocar de novo, mas... Coisa feia, né? É, o Rogério sempre foi um cara muito polido, né? Ele, inclusive, participa desse movimento agora de atletas, o Bom Senso Futebol Clube, para fazer uma série de reivindicações, mudança no calendário, etc. E é de se estranhar, né? O Ricardinho tendo um piti, um xilique desse lá em Maringuá, é normal. É a chapinha. Agora, o Rogério, é que a coisa lá no São Paulo também está pesada, né? O clima não deve estar nada fácil. Veja o goleiro, o Rogério Ceni, 40 anos de idade, talvez o maior ídolo do São Paulo. Você acha que ele vai querer... Vai sentir algum prazer de encerrar a carreira em meio a toda essa turbulência? Então o cara vira uma pilha. Mas aí já pega um ponto também. Eu sou contra o jogador falar no intervalo de jogo. É, na Europa isso não existe, né? Primeiro que é concentração, ou o cara tá com a cabeça quente. E acontece isso aqui. Ele deu uma declaração muito polêmica, o time foi lá, virou o jogo. Vamos ver de novo o que o Rogério falou. Rogério, foi irregular a cobrança do Juan? Cara, você tá louco? Vocês têm 200 câmeras, vocês não veem que foi irregular, você... É, bebê, veio aqui, fez o que fez. Hoje mais um faz o que faz, nós já estamos uma bosta. Ainda os caras vêm fazer isso aí. Se há essa possibilidade dela fazer a pergunta, inquirir o jogador, questionar o jogador, ela tem mais é que fazer mesmo. A discussão fala, aí, né? O pessoal dá ou não dá entrevista durante o intervalo ou antes do jogo terminar? Essa é a discussão. Em relação ao procedimento da repórter, muito correto, e a reação do Rogério lamentável, né? Bom, vamos entender, né, contextualizar o assunto. Para você que não acompanhou a rodada, no Morumbi o São Paulo conseguiu buscar. Parece que perdeu no intervalo, não estava boa coisa, mas o time buscou. Vamos ver aí como que foi o jogo, rodar as imagens. Olha, o time começou até que bem, né? Mas aí a coisa foi ficando feia. Parecia que ia sair com a derrota, hein, Tilim? Mascarado, senhor Rogério Ceni, tá na hora de parar mesmo, tá velho. Mas você acha que ele para se o São Paulo... Ah, tá na hora, né? Pra mim não deveria estar jogando como titular, vem falhando sempre. É muito mascarado, muito metido, falta de educação. Não admito essas coisas, viu? Apesar que eu também concordo com o Fernando, não deveria dar entrevista no intervalo de jogo, né? Talvez... É dura a gente cobrar que o cara fique, seja uma polidez de educação, fique com a cabeça... fria, né? Imagina o nível de tensão envolvido na Mas um cara experiente igual ele, acho que tinha que ter educação, mesmo num momento difícil, acho que tinha que ter líder, respeito, né? Uma situação difícil. É um cara que sempre foi líder, eu não concordo com essas coisas, não. Igual o cara tá de cabeça quente, eu matei outro, por causa de... Não, eu não concordo. De cabeça quente, tinha que dar exemplo, Rogério. Eu vou pedir pra gente colocar de novo aquele lance do pênalti, porque foi o lance que ele reclamou, falou que foi roubado,
E, na minha opinião, não tem cabimento nenhum. Não teve nenhuma irregularidade no lance. Só para a gente registrar o gol do 1-0 para o São Paulo, quem fez foi o Antônio Carlos. O Juan empatou para o Vitória 1-1. O Luiz Fabiano fez 2-1. Aí o Dinei fez 2-2. E o Antônio Carlos foi lá e fez 3-2. Tá no ponto aí, vamos dar uma olhada. A jogada que o Rogério Ceni reclamou. Oh, pênalti, claro, pênalti, né? Claro. Peru, pouquinho tempo de futebol que você tem. Foi pênalti ou não foi? Foi pênalti, ele atropelou o atacante. Quer dizer que ele não fez a falta por baixo, mas ele empurrou. Ele usou as mãos para poder tirar o cara da jogada. E ele reclamou depois também da cobrança. Então, mas reclamou o quê da cobrança? Eu não entendi até agora. Eu não sei. Doutor Célio Mori, o senhor vê alguma irregularidade no lance? É, apesar de São Paulino, eu vou dar uma palmatória, né? Foi pênalti, claro. É incontestável. Agora, com relação à reclamação no intervalo, eu colocaria como resiliência. O esporte, principalmente o profissional, existe esse termo na psicologia, a resiliência. Resiliência é um termo adaptado da física, que é a deformação de um corpo e a sua volta ao estado natural, a borracha e tal. E também usamos a resiliência no esporte. Ele levando lambado, o São Paulo lá embaixo, pressão da mídia, pressão de torcedores, de patrocinadores, diretorias. Então precisa de resiliência. Às vezes a pessoa não consegue. Aí entra o psicólogo do esporte, para tentar melhorar essa resiliência do indivíduo. Quanto trabalho o psicólogo de São Paulo. Bruno, tá tendo, você que é estudante de psicologia, exato, jornalista. Exato. Exemplar, e agora... Eu vou ser sincero, eu não havia visto o lance. Eu nem ligo muito para essa coisa do Rogério, mal educado, para mim, não estou muito nem aí. Agora, que cara de pau ele reclamar desse pênalti, hein? Se projetou para cima do adversário, parecia uma mula sem cabeça, se jogou em cima do cara. Ah, que é isso? Não tem cabimento, né, Tirinho? Concordo com o Mário falou, mas apesar de toda a crise, de todo o momento de cabeça quente, eu acho que o respeito à educação cabe em todo lugar. Imagina, ainda mais um cara como o Rogério, que tem uma garotada aí, que tem ele como ídolo, o cara que tinha que dar exemplo. Então, apesar de tudo, a imprensa sempre paga o pato, né? Vamos dizer assim, a repórter foi fazendo o trabalho dela e no fim... Acabou. Mal educado, ignorante. Mal, eu acho. Parar mesmo. É ele. E foi pênalti, como o Fernando disse, um absurdo. Está reclamando de um lance com absurdo, razão, né? Com Palmeiras. Razão. Do Palmeiras hoje, o Palmeiras tem razão para reclamar. Aí é diferente. Agora, um lance como esse, ele é um... É brincadeira. Educado, né? É brincadeira. Cara de pau. Piru, qual que é o time que você torce? A gente não falou aqui. Eu sou palmeirense. O doutor Célio, São Paulino, e você palmeirense. A gente vai falar do Palmeiras. Tá brabo com o árbitro? O arbitragem tá garfando a gente na moral mesmo. Você que tem um irmão que é um grande árbitro de futebol, do futebol amador de Araçatuba, que é o Edilson Hilário, um abração, um abraço, né? Você queria mandar um abração para ele, fica à vontade. Ele deve ter falado que não dá, né? Ah, não. Por exemplo, no caso, o Palmeiras, ele já há uns 3 ou 4 jogos que está sendo lesado. O Palmeiras vai subir, vai ser campeão da Série B. Nós vamos ser bicampeão, pode dizer, né? Então, o que vai acontecer? O pessoal, o ABC estava caindo, tem uma equipe que está lá embaixo. Então, eles querem utilizar a arbitragem, não sei se mal intencionado, mas que o árbitro, ele é do Espírito Santo, que é um cara novo, inexperiente para apitar um jogo daquele lá. Primeiro, aconteceu aquele excesso de pessoas no estádio. Já foi um Deus dos acudos. Ele estava, psicologicamente, eu acho que ele estava meio abalado por causa disso aí. Nós vamos falar desse jogo, vamos mostrar os lances, falar inclusive dessa superlotação, foi bem complicado e perigoso. Agora vamos ver o que o Muricy Ramalho falou depois do jogo, porque para ele a vitória não foi nada demais. É lógico que ele tem total... Ele sabe muito bem que se ele tiver um discurso, ah, tá tudo bem a cada vitória, o São Paulo não vai conseguir se manter fora da zona de rebaixamento. Teve sorte até porque o Vasco não ganhou ontem. Vamos ver o Muricy Ramalho. Acho que nem aqueles matemáticos que fazem aí, que são os caras que têm autoridade nisso, dá para fazer, porque cada semana muda tudo, né? A gente tá vendo jogos aí que... coisas raras que acontecem. Então acho que vai ser essa indefinição até o final. Lá em cima já tá bem definido, né? O primeiro time, mas embaixo tá muito complicado. Ainda tem muita gente que pode entrar ali também. Então não dá para ter um palpite. O que faz a diferença, o que vai fazer a diferença,
É a parte física, porque está se jogando demais, né? A gente estava vendo hoje, por exemplo, o Botafogo jogar. Começou-se o primeiro turno, se falava muito nos jogadores, né, mais experientes, né? E o Campeonato Brasileiro está fazendo de tudo para acabar com esses jogadores, né? Sidorf, Alex, Zé Roberto, né? Porque isso não é, isso eu vi o Oswaldo falando, isso não é futebol, né? Isso é loucura. Você dorme e joga, e dorme e joga. Então isso é isso que estão fazendo com o jogador de futebol, e fora a pressão, porque você precisa ganhar, igual o São Paulo está nessa situação. Realmente é absurdo o que estão fazendo. Jogadores no limite físico, mental, sem nenhum tipo de preparação, né? Aqui não, não vai nenhum choro, eu estou falando no geral, né, do que estou vendo os jogadores sofrendo. Então, a gente não tem realmente, não pode dar uma opinião o que vai acontecer. É um campeonato que é imprevisível. Vai levar vantagem quem tem jogadores um pouco a mais para mesclar, porque senão não aguenta. É, ele tem razão, mas o calendário é para o time, para o Cruzeiro ao Náutico, né? Do primeiro ao último é o mesmo calendário. Agora, que é absurdo, que é horroroso o calendário brasileiro, a gente sabe. Agora, para o São Paulino, e entendido disso, o doutor acha que realmente o problema é físico? O maior problema do São Paulo é físico? Excesso de jogos? Bem, não dá para definir se é físico, se é psicológico, técnico, mas só lembrar que o São Paulo fez uma excursão. Houve um acúmulo, houve um acúmulo de jogos, depende de uma boa pré-temporada, depende do calendário, são várias situações, são vários motivos que levam a um time desestruturar. Um bom banco, uma substituição de um indivíduo que machucou, precisa de um bom banco, às vezes entra um indivíduo que não corresponde ao treinador, o treinador só tem aquele jogador. Então são variáveis, né, que deve contar num time. Por que que despenca na tabela? É difícil saber isso. Agora, o calendário brasileiro, o senhor concorda que é horroroso? Comparando com a Europa, precisa. Existe esse movimento bom senso, tentando equiparar ou igualar ao calendário europeu. Número de jogos também tem que ser diminuído, existe um excesso. Porque se existe diminuição de jogos, para compensar eles aumentam o treinamento. Na verdade, acontece a mesma coisa. Diminui o número de jogos, mas aumenta o período de treinamento. Então não está resolvendo nada. Na Europa se treina um período só e aqui são dois, normalmente. Totalmente diferente. Totalmente diferente o treinamento, a carga de treino. Lá é menor. Não só, menor. Número de jogos também é menor e o treino também é menor. E ainda assim a nossa reabilitação é melhor do que a deles. Sim, em termos de reabilitação, em termos de medicina do esporte, fisiologia do esporte, o Brasil não tem nada a dever ao restante do mundo. Agora o São Paulino está confiante depois do Muricy que a Z4 vai ficar só na conversa? Não, eu acredito que o São Paulo vai reabilitar ainda. Tem tempo ainda para reabilitar. O Muricy vai fazer um bom trabalho. Eu acredito nele. Viu, Bruno? Fazer um trio de ferro vai ter que cair. Caiu o Palmeiras, caiu o Corinthians. Agora tem que ir ao São Paulo para ficar o trio de ferro e cair. Senão... Tá fácil para reabilitar, né? Pega o Cruzeiro e pega o Corinthians agora. Corinthians, né? Não, Corinthians e São Paulo não é freguês de caderneta. E o Cruzeiro lá pode até ganhar, né? Futebol é futebol. Mas sobre o que o doutor falou... eu concordo que o calendário nosso é um bagunçado. Só que essas excursões também, igual o São Paulo também fez, foi para ganhar dinheiro. Nós criticamos, né, bastante. Não, aqui. Será que a CBF, que agendou essa excursão, então na hora de ganhar dinheiro se faz uma loucura. É igual o Palmeiras, que nós vamos comentar, tá na cara que foi vendido o ingresso a mais. O aspecto financeiro aí entra numa outra situação também. Fala-se muito em enxugamento dos estaduais, né? Um campeonato paulista, um campeonato carioca mais curto, para os jogadores poderem... efetuar melhor a sua preparação, mas os próprios dirigentes dos clubes têm um outro tipo de interesse, porque o cachê que a Federação Paulista de Futebol, a cota que paga aos clubes participantes do Paulistão, é 3 vezes ou 4 vezes ao que a Conmebol paga, por exemplo, na Libertadores. E também, além desse aspecto, tem o senhor Marco Polo Del Nero, que precisa dos votos daqueles 20 da primeira divisão, pequenos. 20 da segunda, para se manter no poder. Então, por isso, olha, essa mudança eu até acredito nela, mas
vai demorar um pouquinho. Talvez lá para 2016 comece a alguma coisa surtir um efeito concreto. Agora, outro absurdo, aproveitando a deixa, o campeonato vai acabar por conta da paralisação depois da primeira quinzena, vai acabar na segunda quinzena de dezembro. Acho que dia 16. Mais ou menos. Aí tem uns 30 dias de férias. Aí que tá, não tem 30 dias. A minha pergunta é, como que um time que vai acabar dia 16 volta no dia 12 depois? Porque é o seguinte, a Copa do Mundo vai. Por causa da Copa do Mundo vai reduzir a. Mas vai ter, Peruço, 30 dias de férias. Vai começar o campeonato, pode começar dia 12. Ele já foi pro dia 19, eles já postergaram em uma semana, pode ser que até. Hoje tem um encontro na CBF entre o Zé Maria Marim e esse pessoal do Bom Senso. Uma semana para frente já foi. A questão das férias do jogador de futebol é uma classe à parte. Eles são, os clubes são obrigados a conceder 30 dias ininterruptos de férias, até por isso, pela especialidade do doutor, essa questão da fisiologia, da recuperação. E aí o cara fica 30 dias sem pegar na bola, volta. A proposta da Federação Paulista, por exemplo, era que 4 dias de pré-temporada e depois já ia para o jogo. Isso não existe, não tem cabimento nenhum. Os jogadores até dizem que é a última, eu até acredito que seja a última opção, mas eles vão fazer greve se o campeonato começar sem tempo hábil de descanso e voltar. O Rogério Ceni e o Paulo André já deixaram claro, nós não vamos, não estamos nem sequer considerando a hipótese de greve, mas a gente quer discutir, quer que as nossas propostas sejam ouvidas. Eu ouvi uma entrevista do Alex. É outro também que encabeça. No programa Bola da Vez, da ESPN, muitas perguntas sobre isso, e ele falou exatamente assim, ele não quis falar, não, nós vamos fazer greve, mas ele falou, se for o caso, chegar a esse ponto, extremo, é a única opção. É um direito do trabalhador. Eu acredito que podemos ter muitos problemas no esse começo negócio do povo sair nas ruas aí, isso aí mudou um pouco a concepção da gente. O brasileiro não tem sociedade civil organizada, as muito coisas pacífico, não vão para frente, né? É pacífico, é passivo. Passivo, mais do que pacífico, desculpa, eu falei a palavra errada, é passivo. Pacífico tem pacífico que ser. Pacífico também. Não, mas tem que ser um pouco, né? Não podemos ser radicalistas. Então, mudou um pouco, eu acho, que o caráter da coisa. Não mudou muito, mas mudou alguma coisa. A gente já está vendo alguns abusos aí, negócio de saque a estabelecimento comercial, isso é um absurdo. Viu, Fernando, igual tá, no caso, nos países vizinhos nossos aqui, passou de aqui 3 meses, 2 meses, o pessoal espara, o campeonato espara. Eles não fazem, não é fazer guerra. Não vai ter campeonato, acabou na Argentina, faz isso, no Uruguai faz isso aí, no Chile faz isso aí. E tem outro detalhe, você entendeu? O calendário deles é adaptado ao europeu. Europeu, e é menor que o nosso. E aqui, por exemplo, agora, desde esse ano para cá, que se o clube não paga o jogador, o clube é extinguido e não participa do campeonato. Porque você devia jogar 3, 4 meses, 5 meses. Sim. Pessoal, tem família para tratar. Eu tenho filho profissional de jogar futebol. E o que é que acontece? Agora, o jogador, ele não recebe. Né? Ele não recebe. E a federação não pune esses clubes. Agora, a partir desse ano, aquilo que não tiver os pagamentos do jogador em dia, certinho, não pode passar de 45 dias. É só avisar a federação, o clube fecha o clube, ou multa, que não está. Isso é é o mínimo. É o mínimo. É uma falta de respeito. Já constou no regulamento do Paulista. No regulamento esse ano, me parece até que o Paulista de Jundiaí chegou a infringir. Mas aí fizeram uma maquiagem lá, deram um jeito na coisa para sossegar o leão para eles não serem punidos. Não tem cabimento mais. A gente sabe, qualquer empresa que deixar de pagar um salário, a coisa mais complicada é a trabalhista. É a primeira que é julgada. E aí o futebol, a gente fala isso duas coisas que eu acho. Uma que é a trabalhista e a outra é a questão de imposto. Por que que clube de futebol tem vantagem? Deixa de a gente, pagar. Doutor, de pagar o imposto para ver se o leão não vem. Ó. Difícil, né? Essa história da Copa do Mundo, essas isenções fiscais, nossa, é nojento. Eu acho não vamos pensar nisso não, senão a semana vai acabar aqui já. As pessoas às vezes na rua ficam, como que você pode ter uma opinião dessa? Eu acho um absurdo essa Copa do Mundo. Eu sou contra a Copa do Mundo, vai fazer Copa nos Emirados Árabes, lá que eles têm dinheiro. Ou faz aqui, mas constrói um estádio. Entendeu? Tem um monte, reforma 2. Aquele estádio da Amazônia. Pra quê? Só pra fazer garantir do caprichoso lá, porque não tem nada, outra coisa lá. O Rio Negro não tá indo na terceira. O Rio Negro e o Manaus. Não tem um estádio daquela proporção, 650 milhões de dólares.
É muito dinheiro. Vai ficar lá, vai fazer cadeia lá, vai ser presidiário. Esse absurdo. É um absurdo, né? Isso aqui, vai no estado já tá. Peru lembrou uma coisa? É um absurdo isso aí. Faz, ó, por que não fez Santa Catarina, por que não fez no Paraná, por que nos grandes centros? Por que fazer lá na Amazônia? Nada contra os amazonenses e nada contra o pessoal do Norte e Nordeste. Mas faz um fluxo de futebol. Não, vamos dar uma comparada. É a mesma coisa que viesse o governo de São Paulo e falar, ó, vou construir na capital uma arena para 50 mil pessoas para fazer o Festival do Boi Caprichoso e Garantido. Do Garantido. Mas peraí, não tem aqui. Lá não tem o futebol. Não é porque a gente quer falar mal. Não, não é. Porque não tem futebol, não tem clube. O campeonato Bruno, amazonense é igual você ir na cidade clube. Lá do um time de beisebol, sei lá, vamos lá. Uma cidade que só tem o beisebol. E você falar, não, vou construir aqui um estádio de um americano. Mas pra quem? É. O Cuiabá é uma das sedes da Copa. Seguramente será um dos estádios elefantes branco. Outra sede é Manaus. É, para prestigiar a região norte, poderia muito bem, centro-oeste, aquela zona ali, Belém do Pará, povo fanático em futebol. Por que que não colocaram Copa lá? Por que colocaram Copa em Manaus? Porque eu vou falar para você, eu morei em Campo Grande, em Mato Grosso do Sul. Campo Grande perdeu a eleição naquelas prévias para ser uma das 12 sedes, perdeu para Cuiabá, ela disputou com Cuiabá. Eu sei o que é Campo Grande e imagino que seja Cuiabá, porque são dois estados vizinhos, têm quase o mesmo nome. Não existe futebol em Mato Grosso do Sul. Se você pega Araçatuba e Birigui, tem mais futebol em todos os aspectos aí, em quantidade de jogadores, nível técnico, do que num estado desse inteiro. Agora, se cabe na cabeça de alguém um estádio, uma coisa dessa monumental para um estado que não... Onde não se joga futebol? Sabe que é duro? É na cara que é esquema financeiro, não, esquema político. É duro. Sempre foi no sabe Brasil. Que é duro? A gente sabe. Muita gente ganhando politicamente. Como funciona, que os contratos já são todos organizados. Sem dúvida. E a gente é obrigado a saber, a falar e aceitar. E pagar. Pior não é aceitar, é ter que pagar no final. Custear, né? E se for para a imagem, né, para o mundo inteiro, com certeza vai, esse jogo de ABC e Palmeiras, que é absurdo, né? Não é que um país desse está preparado para sediar uma Copa do Mundo. É terrível, mas a gente tem muita coisa boa para falar aqui, então a gente vai para o intervalo rapidinho, daqui a pouco o Esporte ao Vivo está de volta, 6 horas 38 minutos, TV Araçatuba, você pode entrar no facebook.com/TV Araçatuba, mandar a sua pergunta para os nossos convidados, para os nossos comentaristas, ou dar uma cornetada no apresentador que está perneta hoje. Intervalo, daqui a pouco eu volto. Esporte ao Vivo está de volta aqui na TV Araçatuba. Eu quero aproveitar e mandar um abraço para o cara que joga muito da Seleção Brasileira de Basquete, Rafael Luz, está até me contactando por aqui no Facebook. Um abração, ele que está jogando na Espanha. E logo mais a gente traz Rafael Luz e Rafael Hetzheimer, essa dupla que é da Seleção Brasileira de Basquete, joga muito. O Rafael Luz que é armador e o Hetzheimer que é pivô. Um abração para os dois que estão Luz jogando. O Luz renovou lá com o Blume de Santiago de Compostela? Olha, Fernando, é uma informação que eu não tenho. Não tem problema. Eu vou confirmar. Semana que vem, na verdade, eu vou tentar trazê-los pelo menos por telefone ao vivo direto da Espanha. O Hetzheimer deixou o Real Madrid. Foi para o Málaga, se não me engano. Porque agora, é o seguinte, ele estava no Real Madrid e ele era titular e tal. Aí veio um técnico e tirou assim. Ele não teve oportunidade. Não teve oportunidade. Ele joga muito. Ele, Rafael assim, joga é bem. Filho do morto, né? Sim, sim. Ele é um cara sensacional, viu, Petit? É um cara que tem que ser usado como exemplo para o esporte. Porque ele vai nas escolinhas até hoje aqui e ensina e fala. Ele fala, eu era ruim. Ele esteve aqui em julho, a gente fez entrevista com ele. Muito legal. Gente, falando em craque, agora a gente vai falar do Neymar. O cara tá arrasando, já dobrou o valor dele, segundo um site espanhol. Ele fez gol, deu assistência, driblou e ainda viu um adversário expulso. Antes de colocar aí o Neymar, eu quero mandar um recado para um cara que deve estar assistindo o programa, José Mourinho, eu tô brincando, mas deu um recado para ele. Cara, como que você vai falar que o Neymar simulou? O Neymar tomou uma falta que nós vamos ver... Um empurrão, depois o cara chutou ele, aí o Mourinho falou que tem que punir o Neymar. Ô Mourinho, toma conta do Chelsea aí, põe o Ramires pra jogar, entendeu? O que é melhor. Seguinte, gente, vamos ver o Neymar arrasando no Barcelona. Não tinha o Messi, mas o brasileiro tá que tá. O Barcelona jogou com o Valladolid. Começou perdendo por 1-0, mas ganhou por 4-1. Você vê aí lances do Neymar, olha a sequência de dribles que o cara deu.
A gente separou alguns lances dele aí. Esse aí foi sensacional. Faltava ajuda no Santos, né? Porque, olha só, tá jogando muito. O pessoal na Espanha já se rendeu à arte. Esse é o gol do Neymar. Pois não, além da plástica dos movimentos do Neymar, tem a plástica também da do toque de bola do Barcelona, do tal do tic-tac lá. É uma coisa impressionante. Um, dois. Já projeta, já se desloca. É... Parece o tempo todo. Muito bonito de ver, né? Parece o tempo todo que eles estão fazendo aquele aquecimento de bobinho, né? Jogo de salão no campo. Ou você considera como o campo dividido em quadras de futsal. São jogos de futsal e no campo. Agora, uma coisa que eu não entendo, por que é nós, que temos tantos atletas formados no futsal, que é legal para o drible curto tudo, mas é legal para esse toque rápido, a gente não levou isso para o futebol de campo, né? A Europa tem mais esse toque rápido do futsal, e o futsal é do Brasil, o futsal começou aqui, né? Ah, não tenha dúvida. Eu acho que aí, o Bruno, é uma questão que vai muito da mentalidade dos treinadores, né? Essa dinâmica de jogo aí que o Barcelona encontrou é algo assim jamais visto. Eu imagino que alguém vai achar o antídoto para isso. Ainda não conseguiram. No sábado retrasado, se não me engano, foi o primeiro jogo em 200 e tanto que o Barcelona teve menos posse de bola do que o adversário. Foi um jogo contra o Almeria pelo Campeonato Espanhol. É a tendência, se você tiver com a bola, é você ter muito mais chance de vencer a partida do que o adversário, né? Realmente, ele tá fazendo o que a gente esperava, né? E para a seleção, pode falar, Tio. É, para implantar esse esquema do Barcelona tem que ter peças também, né? Não adianta você ter. Durval, como você vai fazer o esquema com Durval? É difícil. É, mas o Neymar joga demais, né? Aqueles que falaram, lá não vai jogar o que joga aqui, o que é isso? Tá jogando mais, né? O Tilin tem toda a razão quando ele fala dessa coisa das peças, mas que eu acho, no meu modo de entender, o futebol brasileiro, em termos de estratégico, de tática, em relação aos seus treinadores, está muito abaixo disso aí. Como é que o Tite vai fazer isso com o Ibson, né? Geralmente na Europa, o pessoal... Na Europa o pessoal cumpre a função tática. O jogador brasileiro, para a função tática, ele é muito ruim. Não cumpre a função tática de jeito nenhum. Exatamente. O jogador brasileiro, você faz uma função tática para ele, você tem que passar quase jogador para fazer uma função tática. Mas aí, o argentino cumpre. Mas aí eu vou tirar a culpa do jogador. Na minha opinião, não é jogador. Por quê? O cara é formado, tem técnico na base. Tem técnico no clube e todo jogador que volta da Europa volta com o mesmo discurso. O que você mais aprendeu? Eu aprendi a jogar taticamente. Mas então, se ele aprendeu lá, ele pode aprender aqui. Eu acho que os nossos técnicos estão uns 50 anos atrasados. E eu vou aproveitar o ensejo e falar do vermelho, porque o Internacional, o Dunga está uns 500 anos atrasado. Entendeu? Acho que o Dunga é técnico para quando não inventaram o futebol, antes do lado dos ingleses. Ele saiu do Internacional até que enfim, porque primeiro que eu acho que estava fazendo corpo mole, e eu tinha criticado aqui, apesar do Internacional ser um time do Rio Grande do Sul, mas eu quero falar pela questão do futebol brasileiro. Eu acho que o Dunga é um atraso pro futebol brasileiro e fez, na minha opinião, um péssimo trabalho no Internacional. A gente comentou aqui num desses programas anteriores aí que a gente fez sobre aquela convocação dele para 2010, né? Dos oito meio-campistas que ele chamou, eram sete volantes. Tinha um meia, acho que era o Kaká, um meia de criação, de armação. Então, até que é um pouco o futebol que o gaúcho gosta, né? Essa coisa mais peleada, mais pegada, mas precisa ter outra alternativa também, né? E eu acho que no Internacional o Dunga não conseguiu fazer essa liga aí, porque de repente talvez pelo perfil dos jogadores. Ah, mas... Você acha que tem motivo pro cara deixar, por mais que a fase não seja das melhores, Forlan, Damião no banco para colocar três volantes? É um time estreladíssimo o Inter, né? Se você pega antes do campeonato, olha, vamos ver o Cruzeiro, vamos ver o Internacional. Quem que você imaginaria que seria comemorando o título? O Internacional tem muito no papel, muito mais, né? O Inter... Mas o problema, sabe, que muitas vezes... desculpa, doutor. Não. No caso, por exemplo... O futebol, ele é feito de por exemplo, você tem um time muito mais, assim, fisicamente ou em nível jogador de mais qualidade. É o conjunto, tudo é um conjunto, tem que encaixar. Às vezes não encaixa, né? Às vezes não encaixa, você tem um monte de estrela,
Eu tenho um monte de estrela, mas eu não dá, agora você falou, não dá liga. Agora você tem uma equipe com menos jogadores, às vezes não tem tanta qualidade, mas que tem um conjunto, sabe, joga junto há bastante tempo, há algum tempo. Então, a prova disso é o, lembra do melhor ataque do mundo, Romário, Sávio de mundo? Não? Nos clubes, o Brasil realmente é o celeiro do futebol, mas deveria entrar muito mais ciência do esporte nos clubes também. Testes, aí entra a psicologia do esporte, teste para com jogadores, seleção de jogadores através de percepção, tomada de decisão e aí depois entra a habilidade. Não adianta o olheiro só olhar a habilidade do menino, não é só habilidade. Às vezes ele pode ser habilidoso e fica girando que nem peão e não produz para o time. Então precisa entrar, além da habilidade, a percepção do jogo e a tomada de decisão. Aí sim você vai ter um craque. Que era o que a gente mais admirava, ou até hoje admira, mas no Ganso, né? Essa Ganso. Percepção de jogo dele. Pelé, a percepção, antes da bola chegar, ele já... Ele é visionário. Visionário já tinha percebido o jogo, para quem ele ia passar, em qual velocidade da bola. Antes da bola chegar, em milésimo de segundo... Ele já tomava essa decisão. Tomada de decisão. Assim também, né? O Neymar deve ser assim. Neymar também. Quando a bola vem nele, ele já sabe o que fazer. É, antes da bola chegar, ele já sabe o que vai fazer. Antevisão do lance. O doutor citou aí algumas coisas. A gente dá graças a Deus que no futebol tem a gente como ele preocupada com essas situações relativas a cientificismo, ciência, né? Que tudo é agregável ao futebol. O duro é que tem o outro lado. Tem o Muricy Ramalho que vai numa entrevista e fala: ah, psicologia, isso é frescura. O jogador também, já está motivado. E ele que é um cara muito reconhecido. Sabe, né? É um cara que tem que medir um pouquinho antes de mas falar. Mas é claro, né? Tem uma série de responsabilidades aí envolvidas. E ele está desmerecendo, desculpa, Tilin, o trabalho das pessoas do clube, porque tem psicólogos, claro. Tem médicos exclusivos para isso, e aí ele desmerece. O Dunga caindo do Internacional fica provado. Eu tenho até nojo de falar de seleção brasileira, porque para mim, já falei... Você não torce mais, né? É uma empresa de negócio, a CBF, só visa dinheiro e o torcedor que se dane. Então tá provado. O Dunga nunca foi técnico, ninguém foi técnico de seleção brasileira. Mais uma vez provado que é esquema financeiro. O CBF está preocupado com o coração do torcedor. Então não compensa ficar. Esses dias os portais de internet aí publicaram uma informação segundo a qual alguns jogadores pagavam $20 mil para integrar a seleção brasileira no ano 2000. Eu acabei não tendo tempo de verificar, de checar quem que era o treinador na época, quais eram esses jogadores citados, mas é uma coisa muito gravíssima, né? Não é passar como? Luxemburgo, Leão, mais ou menos? 2000 deve ter sido mais ou menos nessa transição. Não, Luxemburgo como, teve cara? Polêmicas gigantescas por conta de empresário favorecer jogador, igual o Henrique tá na seleção. Filipão, Mano, grande técnico. Menezes. Olha, é impressionante. Aquele Carlos Leite, que é o agente do Mano Menezes, cada 10 jogadores que o Mano convocava, 7, 8 tinham ligação econômica com o rapaz. É escandaloso. Henrique, né? Ele disse o Henrique e o Pato. Pato não joga nem no Corinthians, mas na seleção brasileira, gente. É esquema em cima de esquema. Mas o torcedor tem aquele mas fanatismo. O Pato é um bom jogador, sabe que ele está sendo mas não mal... seleção, né, Peru? Mal utilizado, Peru. Mas mal utilizado, se você pega uma peça, desculpa, você pega uma peça, às vezes ela não rende num grupo. Tem jogador que você vai para um clube, ele está jogando muito aqui, chega lá no clube e ele não produz. Porque é o esquema tático, é a maneira de jogar, é até no caso dos novos companheiros. Então, mas tem jogador que vai no clube, tem que ser vendido, porque o cara fica 2, 3 anos e não produz aquilo que faz. Mas seleção é momento, então, ele está no mau momento. Mas vou dar um exemplo de um que nem é tão cracão de bola assim. Aliás, lógico que não é craque de bola. O Souza. Você lembra do Souza? Lembro. Jogou bem, cara, pela Portuguesa ontem. Não é isso? Parece que foi bastante não, decisivo. Eu assisti, gostei. Não vi esse jogo, mas... O técnico, aliás, o técnico da Portuguesa está fazendo um bom trabalho, eu quero... Vamos aproveitar, então, antes de eu falar do Souza, porque no Canindé a Luz aprontou para cima do peixe, o Tilin está soltando fogo pela boca aqui. Vou fazer uma colocação, desculpa. O Tilin, meu amigo Tilin, era palmeirense. Isso. Virou santista. Eu não acredito num negócio desse. Sabe, eu nunca vi. Eu, até hoje eu contesto. É meu amigo ali, mais de 30 anos. Eu sei não acredito. Por que você contesta? Não está em cima. O homem muda de cueca, né? Cueca, de sexo, de esposa, mas não muda de tipo. Não está escrito em Constituição, em lugar nenhum, que não pode tocar. Esse é o discurso. Não é crime, não é crime. Está escrito na Constituição. O estatuto do torcedor não tem nada. Não tem nem estatuto.
torcedor, por que eu não vou andar? Vou aproveitar então e falar do Santos, mas quem roubou a cena foi o goleirão, rapaz. Que coisa que o cara aprontou lá, parece eu do tempo que jogava no Tigrão. Põe aí pra ver. Vamos colocar pra ver a situação do Peixe, que tomou goleada da Portuguesa. Primeiro um golaço, viu? Esse rapaz aí, já colocaram ele nos 10 clubes do Brasil, Luiz Ricardo, que fez esse golaço de esquerda. E lateral aí, ele é? Ele é meia. Ele não é destro, ele é direito. Ele, fez ele é lateral direito. Mas faz as duas. Mas só que ele chuta bem com o pé esquerdo e fez um golaço. Golaço. E não é o pé bom, hein? E já colocaram ele nos... Esse Gilberto também tá jogando muito, né? Tá jogando muito. Exatamente. Gol. Vamos deixar aí as imagens pra gente ir falando aqui. Que coisa, hein, Tilinho? O Santos perdeu de 3-0. A Portuguesa jogou muito. Eu assisti, gostei do jogo. Mas assim, parece que não encaixou. Eu já falei aqui, né? O Santos é que o torcedor se empolga, mas é um time limitado. Com a saída do Neymar, perdeu muito. Agora, é que o Santos começou a ganhar alguns jogos e anima, né? Libertadores e tal. Mas como eu disse aqui no campeonato, no programa passado, estou dizendo, o Santos é um time para estar no meio da tabela. E perder para Portuguesa também, quer dizer, faz uma atuação de grande atuação, como fez contra o São Paulo. E agora perde, apesar que a Portuguesa no Canindé está tendo um aproveitamento sempre. Saiu treinador fora, muito feio. Tem contratou um psicólogo lá. O que a Ponte Preta fez, hein? Mas não perder de mandar ele embora. Porque o seguinte, não, ele não fez só isso contra o Santos, fez Corinthians também. Ele foi 4. Corinthians foi 4. Foi no lucro, Santos. 7-0 no Santos e Corinthians. Só que tomou 4 do Cruzeiro, que é o líder. Não, mas posso também falar? Ele não jogou mal contra o Cruzeiro. O placar, ele mente um pouco. 29 minutos estava... Que ele estava pressionando. Mas a defesa foi muito mal. A Portuguesa teve a oportunidade de fazer 3 gols antes de tomar os 4 gols. Ela teve 3 oportunidades. É, só que não foi um bom futebol. É bola na rede, não pode se você jogar mal. É bola lá dentro. Porque teve 3 oportunidades, não fez, Tilinho. Santos está nem preocupado. Pode perder para a Portuguesa, mas ganhou do São Paulo. 3 está bom demais. Agora, Tilinho, ele sai pela tangente, aí ele lembra do passado, viu, doutor Célio? Só que é o seguinte, eu tenho uma questão para levantar aqui, porque eu acho muito errado isso. O Neilton, o Givi e o Neilton são os dois destaques, mas o Neilton é melhor, né? E o Neilton não foi utilizado, o Neilton foi para o banco, quer dizer, eu já acho assim, qual que é a questão para a gente contextualizar? Tá com um problema, empresário, jogador e clube. O Neilton quer um aumento de salário que o Santos não quer pagar. Isso aí. Outros clubes, você tem já, quais clubes? Tem 2-3 clubes interessados nele já, ou com proposta. Tem as pencas interessadas nessa galera do Santos. Tem um clube até, se eu não me engano, São Paulo, acho que é o São Paulo, que está quase fechado. O que fizeram? Deram uma punição, colocaram o menino no banco, não jogou, não entrou. Eu acho assim, ou não coloca no banco, não relaciona, ou põe para jogar, porque tecnicamente... Todo mundo que ficou no lugar dele, na posição dele, nenhum é melhor que ele, na minha opinião. Mas começou agora e já quer aumento também, é? Não, mas é empresário também, não é? Esse é outro problema, esses agentes aí são verdadeiras aves de rapina. A gente às vezes até atrapalha. No meio do futebol. Muito. O Neilton é um cara muito irregular, ele não... A gente falou outras vezes aqui de jogador que não dá sequência, ele faz lance de Gênio e logo em seguida lance de Neilton mesmo, né? Então é... Esse pessoal do Santos ficou muito super valorizado depois do título da Copinha. O fato de o clube ter aberto espaço para essa garotada nessa parte mais do segundo turno para cá do Brasileirão ajuda a valorizar também. E só que precisa nem tanto ao céu, nem tanto à terra. Né? E quem sobe, né, no Santos tem um peso, né? O Peru que mexeu com categoria de base sabe bem assim, como que é. O cara subir num time que revelou Neymar e revelou outros tantos jogadores ultimamente... É complicado, porque o peso é muito grande. Ele tem que corresponder, às vezes, a um futebol que ele nem tenha, né? Porque o Neilton, no caso, ele não tem uma constância. Ele oscila muito, igual o Fernando falou, tá correto. Porque quando você é um jogador de qualidade, você tem um nível, um parâmetro, né? Agora, não, ele oscila muito. E nessas oscilações é que é o problema. É próprio da idade, né, Peru? Se você mexe com futebol, você sabe disso. O garoto, a tendência... Há uma tendência para uma certa oscilação... Fora o exemplo do craque, né? Aí o diferente, o diferenciado é outra coisa. Mas ele oscila demais, mesmo além da conta, em relação a essa normalidade que a gente falou aí do jovem. Neilton, igual no caso do Santos, que o Robigol lá, o menino já 50 milhões de dólares, já falou. O Neilton, no caso, por exemplo, ele tem um agente, geralmente o agente ele é comissionado, tudo que você produz, ele recebe. O que acontece?
Se ele está ganhando 20, 40 mil, ele quer ganhar 150 mil já. Mas se o Santos também quer vender para a Europa ou para outros países da Europa, se você aumenta o salário do jogador, a multa contratual também eleva. Por exemplo, se ele der 10 milhões de dólares, se ele fazia, vai pagar 150 ou 120 mil por jogador, vai valer 50 milhões de dólares. Então o que acontece? É um jeito de você também você amarrar o jogador a você, você sai só se o clube vem aqui e cobrir essa multa rescisória. Mas aí vira uma disputa, né? Empresário contra o clube e jogador. Quem se dá mal é o jogador, porque fica no meio, tudo. Sempre é o jogador. Exatamente. Agora eu vou sentar aqui do lado dele, o Carlos Alberto Tilim, porque ele vai trazer os destaques da Copa Lalo pra gente. Daqui a pouco a gente vai falar do Palmeiras, lances polêmicos, passaram a mão no Palmeiras, hein, Tilim? E eu fiquei preocupado quando eu vi as imagens da televisão antes do jogo. Antes do jogo, a gente vai mostrar também. E o pessoal tentou disfarçar, o jogo atrasou meia hora, superlotação, perigo mulher danado. Mulher chorando, criança chorando, que coisa, lamentável. Graças a Deus que não saiu nenhuma morte, não saiu nada mais poderia grave. Ter acontecido uma tragédia. Mas agora a gente vai falar de Copa Lalo, esporte regional, em pauta aqui no Esporte ao Vivo, agora às 7 horas e 3 minutos, e o programa, quando a gente tem convidado bom, vai embora. Na Copa Lalo, o Peru não perdeu porque não jogou. Se não tinha perdido? Teve 3 jogos só, porque foi os jogos complemento da 9ª rodada, domingo passado tinha chovido, domingo retrasado, então a gente não fez rodada no sábado, fez os 3 jogos completando a 9ª rodada. E pobre de gol, né, Peru? Porque os times, acho que agora... Lá em cima ninguém e lá embaixo, quer perder, né? Ninguém quer perder, todo mundo joga na retranca. 3 jogos, só 3 gols. Paraíba 0, Tióquio de Birigui 0, Tabata 0, Tap Imóveis, Ponte Preta 1. Esse time da Ponte Preta, hein? Ganhou do São José, ganhou da Color Visão e agora ganhou do Tabata. 3 Olá, em Color Visão. Foi 1-1 contra o Peru. Jolly Silva mandou um abraço para você, estive com ele sábado. Jolly Silva, gente, tá em recuperação. É, tá em Bruno igual a você, né, Bruno? Mas tá, ele já tá sem muletinha já. E Ágio 1, Nestlé 1, o clássico da rodada. A Ágio, com esse resultado, se manteve na liderança, 21 pontos. E o São José, 20 em segundo. Jogo domingo, São José e Ágio. Olha, é líder contra o vice-líder. Nestlé e Ponte Preta, Tap Imóveis 17, terceiro e quarto. Color Visão 15, time do Dioli está em quinto lugar. Deu uma reagida, depois contratou o Luciano Silva, né? O Tabata 13 em sexto, Paraíba 12 em sétimo. Tióquio de Birigui 9, Norotec 9. O Peru está em 7, está na zona de rebaixamento. Ê, Peru, vamos reagir, Peru. O Náutico está em 7 e o Barça 3. Eu creio que aqui, ó, do Ágio, São José, Nestlé, Ponte, Color Visão, Tabata, está tudo classificado. Aí Paraíba, Noval, Tióquio, Peru e Náutico, foi 2, 4, 5 times lutando por 2 vagas nessas rodadas finais. Sábado, de manhã, porque é feriado, os jogos vão ser de manhã. Nestlé e Náutico, Tabata e Norotec, Peru e Color Visão. Pedreira pela frente. Tá preparado, Peru? Como tá o campeonato? Conta pra gente. Porque o campeonato nosso é muito dinâmico. O campeonato geralmente, a minha equipe esse ano... Eu tenho jogador de 17, 18 anos. Estou lançando a jogador na cultura. Nem sabe. Metade do meu jogador gratado que eu levo lá, pessoal, eu levantei uns 5, 6 jogadores. Pessoal, depois que o pessoal começa a destacar, leva todo meu jogador embora. Eu não posso pagar. Vai pela base da amizade mesmo. O pessoal são meus amigos, jogador da minha escolinha. Eu estou lançando. E eu levo 4, 5 jogadores. Esse mesmo tem 4, 5 jogadores esse ano. E o pessoal já está. Ah, vou contratar aquele jogador. Assim, é a primeira vez que disputa, parece, no maior. E o Peru tem razão, porque no campeonato passado, o Peru fez uma grande campanha. Eliminou até a Ágio, né? Nas quartas, aí a Ágio agora levou o Tinha dele, levou. Os 4 tinham do meu? O Sidão foi pro Paraíba, ele perdeu. Pai do jogador. É igual quando joga time pequeno e time grande, aí o cara faz um gol no time grande e no outro dia ele já tá no e time grande. Como o Peru, que ele falou, joga pela amizade, o outro, no amador, tem muito isso, ó, vou te dar trintinha, cinquentinha. E infelizmente deixa O meu nome é do amor, minha pessoal, é tudo da periferia, na cara que jogou comigo, né? Rapaz de 17, 18, 20 anos, que nunca jogou o Mael, que quer jogar o Mael. E chega lá e se destaca, os clubes vão passando, vai levando. Ah, eu vou dar 50, você eleva, vai 5 pro jogo. O pessoal vai, faz, você tem livre-arbítrio. Eu quero lançar você pra mostrar. Eu tô aqui pra lançar jogador. Eu já falei pro Tilim, eu gosto mais do estilo do teu time. Não sou muito simpático com a ideia de pagar. É uma dor. Mas é assim, Fernando, como eu disse. Demanda, mercado é tem pra isso. É, mas... que assim, lá tem os que pagam. E tem aqueles que sempre foram pequenos, vamos dizer assim. Só que os pequenos querem ser grandes. Você, por exemplo, o São José é um time que disputava como nome de Baratão do Japa, disputou 4 anos. Nunca chegou, acho que chegou a classificar e tal. Agora eles investiram bastante, trouxe 5 jogadores de campeonato.
estão gastando, estão investindo. Então os pequenos querem ser grandes também. Aí começa a pagar. O Paraíba do Totó. O Paraíba era um jogador de amigos, um time de amigos, sim, de saqueiro lá, que veio a turma que veio da Paraíba para trabalhar, juntaram, que ah, vão disputar o Mael. Aí começou a pagar também. Então, é, o Ponte Preta, que sempre foi um time, está pagando também. Então, tem isso aí e não tem como a gente proibir. Está correto, eu até concordo. Mas, minha equipe já chegou nas semifinais duas vezes. Né? Foi o campeão do primeiro turno do ano passado, foi na semifinal no segundo semestre. Chegamos duas vezes, três vezes já entre os oito e para a semifinal para disputar o título. E não pagamos ninguém. E os caras pagando, e chega lá e dá uma mancada nos caras. E é uma motivação a mais. É uma motivação da vacina. Assim, é? Eu tô querendo ficar em oitavo e pegar o ágil. Nós tá doido para tirar o ágil, nós permanece lá no meu entendeu? É muito gostoso isso aí. Isso aqui é bom. E me fala uma coisa, o irmão nunca apita jogo de vocês? Ele apitava, ele não pode apitar porque ele é meu irmão, a pessoa pode pensar... É isso que era a minha pergunta, mas não com problemas de... Não. Até porque eu sei ele a integridade dele é sensacional. Ser, mas é pra não... A questão de você ter que reclamar com ele já aconteceu? Já aconteceu, uma vez eu lá jogamos na época do futebol menor... Lá em Aracanguá, ele fez, deu um pente lá e uma foto dois contra ele, você. Contra você, eu xinguei tudo, a minha mãe tirada. E ele você viu isso aí já? Não, mas o Peru, além disso, eu xingo, eu reclamo com ele, que ele reclama muito de arbitragem já. Teve um jogador dele que deu uma cotovelada, o Gu, no menino Henrique, tentou agredir o árbitro, foi suspenso por 2 anos, tentou não, agrediu o árbitro, né? Então eu cobro muito isso do Peru, porque ele é um cara que é disciplinador. Mas né? eu falei assim, sai fora. Mas, ô Tilinho, desculpa aqui, mas muitas vezes o jogador passa e é expulso, o árbitro fala um palavrão. Ninguém mas isso acontece barato. No futebol profissional, o que é um absurdo. É o que eu falo. Que é um absurdo. A gente tem problema de arbitragem, por causa disso, do mundo, Copa do Mundo, não é lá na chácara do Maior, no campeonato então, do Mundo. Então, isso, porque muitas vezes, ele vem embora, eu conheço o cara, ele é pavio curto, fala assim, ó, quem vai putar é fulano, não conversa com o árbitro, dois jogadores meus. Falei na pré-eleição, dentro do vestiário, tudo, três minutos, já expulsou. Aí, falei assim, ó, expulsou, falei, vem embora. Aí, ele vinha vindo, aí o árbitro falou um que falou pra ele. Ele pegou e foi pra cima do árbitro. Tá igual o caso do meu treinador lá, o Rodriguinho. Ele foi embora, sabe que o treinador falou, o cara falou pra ele assim, ó, você foi expulso porque você é otário. Não pode falar isso pro jogador. Aí, a mesma coisa do jogador chegar lá e falar, te ofendeu o árbitro. Não tem condições. Eu concordo com o Peru que às vezes tem problema na arbitragem, mas eu disse, nós só temos uma associação que é a NARB aqui nessa turma. Então, é do Emerson Silva, do Val. Só que eu posso afirmar com toda certeza que eu estou com os caras há 10 anos, o Peru também já está no campeonato do tempo, não existe um árbito desonesto. Às vezes ele comete um ato que ele deve cometer. Não tem um cara que vai falar assim, ó, eu vou puxar para esse. Porque se tiver no grupo, o Emerson Silva é um cara muito correto. Muito correto. Se tiver algum problema, ele sabe. Como já tirou alguns árbitros de lá. Então... Problemas tem, mas vai ter sempre, gente. A arbitragem é polêmica em todo lugar. É, eu vou te falar, eu acho que eu conheço a arbitragem da nossa cidade. Aliás, eu já apitei, não profissionalmente, mas já apitei, já bandeirei. Uma vez eu fui, era Aia, Tigrão e Tupã, e o árbitro faltou. Eu não sei se ele faltou, o que aconteceu. E aí eu tava lá de árbitro reserva, eu bandeirei o jogo. Que bandeirinha houve, rapaz? Não tem condição. É o jogo todo. E até queria lembrar de uma pessoa que vocês devem conhecer, já que vocês conheceram muito, o nosso querido Jaburu, que foi um grande árbitro. Eu acho que a nossa cidade tem árbitros. É lógico que profissional é uma coisa, amador é outra. Mas se você relativizar, melhores do que da federação. Sim, mas ontem apitou o jogo, o rapaz que apitou o Corinthians é o Jailson, baiano, Jailson de Nobre, se eu não me engano. Jailson de Freitas. De Freitas, obrigado pela correção. Esse cara aqui é uma enciclopédia do esporte. O que eu errar, ele me ajuda. Por isso que é bom. O Jailson estava 7 meses, eu acho, sem apitar. Tomou uma geladeira. Aí me volta num jogo, correria. Ele é horroroso. Mal, ele é horroroso. Ele não pode apitar. Os nossos piores. Né? Nosso querido Edilson, irmão do Peru, é muito melhor que ele. É, nós temos que falar, o Edilson Lara, até eu peço para o Hermes só não põe o Edilson no jogo do Peru. Por quê? Porque vai ser. É uma situação constrangedora, tanto para o Peru como para ele. E o pessoal, o torcedor, reclama mesmo. Mas nós temos, Gonzalo, além do Edilson Lara, já apitou a final no Mael. O Val é bom árbitro. O Val, o Emerson Silva, que é o presidente. O João Luiz, que já apitou o jogo do Corinthians. Sim, sim. Aliás, olha, o João Luiz é um grande amigo. Árbitro. Ele foi um incentivador na época que eu gostava de apitar jogo, me deu cartões, inclusive. E coitado, por causa de um lance, um pênalti que ele apitou pro Corinthians,
Mas é um geladeira. Foi contra o Mogi Mirim, né? Botafogo, acho que foi. Botafogo de Ribeirão, exatamente. Puxa vida. Mas é, ele ontem ele conduziu o jogo ágil e nesse treino, bem percebido, apitou tranquilo e dá confiança até para os times. E tem o Klaus André, que é policial militar, agora também começou a apitar, né, Peru? O Klaus é um grande árbitro, o Laluz. Enfim, a gente tem bons árbitros. É que o amador é difícil, realmente. O time, às vezes... Tá sujeito errado. Aproveitar, mandar um abraço pro Klaus. Eu estudei em direito com o Klaus. Ele é formado em direito. Ele é ele mesmo? É, é a policial militar. É, um abraço pra ele. Ele apitou Tabata e Tapa Imóveis ontem. Foi bem. Foi bem pra caramba. Tabata saiu, não. Só pra gente encerrar o assunto Copa Lalo. Esse mundo de empate aí, poucos gols, tem a ver com excesso de volantes na rodada, será? É, ali não tem muito volante. Ele fala um jogador na frente da zaga, né? O pessoal usa é ali como um líbero, então? É, o pessoal usa esquema ali, geralmente, né, Peru? É dois ala, um no meio, quer dizer, três, aí põe um na frente, que seria o volante, né? Dois no meio e um ataque. Então seria o desenho aí. Tático é 3-2-1. É, 3-1-2-1, né? 1-2-3 é assim. Também. Nosso time é 1-2-3. É um aqui, dois na frente, dois ala e dois atacantes e um meio de ligação. Porque tem lá uma cadeia porva. Lá, mas joga só um zagueiro central? Não, joga um zagueiro, mas e tem mesmo um homem na frente para dar cobertura, né? A hora que um desce, outro tem que ficar. Tem que fazer assim. Como essa linha de trás, ela não é muito alinhada. Jogador mais como no meio e dois seriam alas, assim, né? Unicampo tem que é o minicampo, é o que a gente... É. Só completando, no jogo de domingo, Barça e Paraíba, Tapa Imóveis Noval, São José e Ágio, esse jogo aí pode até definir o primeiro lugar, porque faltam duas rodadas. O Ágio tem 21, São José 20. Se o Ágio ganhar, já é o primeiro colocado, joga com vantagem até a final, isso aí é muito importante. O campeonato está muito equilibrado, né, Peru? Um dos mais equilibrados no último tempo, porque com a entrada da Colorvisão, com esse São José montando um timão, o bicho vai pegar até a final. Tomara que tudo termine bem, mas nas finais a gente reforça a segurança. Agradecer a polícia Militar, que está enviando uma viatura lá nos jogos. Muito legal. E eu espero que tudo corra bem, como sempre foi. Muito obrigado, Carlos Alberto Schilin, que falou pra gente aqui da Copa Lalo. Eu vou pro intervalinho. Daqui a pouco a gente tem muita coisa. Vamos falar do Palmeiras. Passaram a mão no Palmeiras, meu amigo. Falar do Ricardinho. Não foi tão legal com a galera de Araçatuba. 7h14, daqui a pouco a gente volta. Falei que era rapidinho e é ao vivo. A gente está de volta, 7h16. Você pode participar, facebook.com/TV Araçatuba. Lembrando que os reprises, ou melhor, as reprises, a partir de amanhã no youtube.com/TV Araçatuba. Você também pode assistir na TV Araçatuba, no canal 21 da NET, a partir de amanhã. Vamos falar do Palmeiras, porque no estádio Frasqueirão em Natal, o árbitro passou a mão no Palmeiras, que acabou perdendo para o ABC. Tinha tudo para ganhar. Vamos ver as imagens e comentar esse jogo do Palmeiras aí. Primeiro o seguinte, imagens antes do jogo. O jogo começou com meia hora de atraso, porque houve uma superlotação. Mulher chorando, crianças, pessoas espremidas, né, cremorado. Gente, se acontece graças a Deus, se acontece um tumulto ali, ia morrer muita gente pisoteada. Que... Me faz lembrar aquela cena de São Januário, que caiu para João Avelange. É um absurdo aquele presidente da MTV, mas tá na cara que esse povo é assim, para ganhar dinheiro faz de tudo. Tá na cara que vendeu ingresso a mais da capacidade, porque todos os estádios é assim, se cabe 20 mil no ingresso, só vende 18 mil. Em todo lugar é assim. Lá cabia 15 mil. Deve ter vendido uns 18, ou 20. Ficou gente. Diz que ficou 5 mil pessoas para fora no estádio. Como, gente? Ingresso falso. Não existe ingresso falso. Onde é que tá? Não, ingresso falso existe. Não, só não entra no estádio. Galera, não é tudo eletrônico. Foi irresponsabilidade. Tem que ser punido esse ABC, esse presidente. Porque, ó, é o que o árbitro relatou. Correu risco de morte ali o torcedor. Sem dúvida. E agora porque vamos... Tem um pisoteio. Pelo amor de Deus. Graças a Deus... Parece que teve 15 que foram atendidos na Santa Casa, mas nada grave, foram para o pronto-socorro lá. Mas olha, eu fiquei preocupado. Bom, esse pessoal julga, né? Porque não pode cair um pedaço de papel no campo que eles vão julgar e suspender. Agora precisa julgar e ter uma pena dura. Que seja a última vez que aconteça isso no Brasil. Talvez foi bom para servir de exemplo. Então é um absurdo. Está mais preocupado com perder o mando de campo do que com o pessoal com a integridade física. Eu como palmeirense, eu estava assim, jogo antes de começar. Eu vi tudo o que aconteceu. Foi um absurdo ali. E pessoa passando mal, e passando por cima do alambrado, um absurdo. Agora vamos ver a parte boa, né, Peru? A boa não, porque nós perdemos, mas tudo bem. Mais gols, né? Futebol, a gente quer ver?
os gols. Vamos ver aí os gols de Palmeiras, ou melhor, ABC e Palmeiras, na cidade de Natal. O Gilmar abriu o placar pro ABC. Depois o Palmeiras conseguiu empatar com o Allan Kardec aos 24 do primeiro tempo. Aí o Palmeiras virou, fez 2-1 com o Wilson aos 31 no primeiro tempo. Só que logo aos 39 o Rodrigo Silva foi lá e empatou. E aos 26 do segundo o Lino carimbou essa faixa que vai ser do Palmeiras, que não tiram mais do Palmeiras, assim como ninguém tira do Cruzeiro. Não é isso, doutor Célio? É. Alguém tira esse campeonato do Palmeiras? Não, já é do Cruzeiro. E já é do Palmeiras, infelizmente. Não tem como reverter. Exatamente. A coisa tá, já tá. Nenhuma derrota a gente consegue falar diferente, né? Que o Palmeiras vai ter alguma complicação. É, abriu a diferença muito ponto. Já fez a parte dele. O Palmeiras vai subir, vai ser campeão. Mas não esquece que é a Série B, né? Lances polêmicos. Essa questão aí do Palmeiras já é campeão, o Cruzeiro também, eu concordo plenamente, né? Eu só lamento que isso dê combustível para aquele pessoal que quer a volta do mata-mata lá, que não gosta de campeonato de ponto corrido, porque não é tipo. Você é brasileiro. Totalmente a favor. Mas é claro, você tem. Brasileiro nacional tem que ser ponto corrido, dois turnos. Fórmula mais. Senão você tira o mérito de quem está fazendo o trabalho. A fórmula mais justa, né? O Vettel, esse grande prêmio de agora, acho que foi em Abu Dhabi, não sei, no anterior, ele ganhou a corrida e foi vaiado no pódio, porque estava uma mesmice, só ele que ganha. Eu acho um absurdo isso, alguém vaiar a vitória. Porque, a vaiar a vitória, não cabe na cabeça. É errado, é errado. O potencial da pessoa. A qualidade é potencial da equipe e é potencial do piloto. Claro. É, mas o piloto, ele não tem culpa, não merece a vaia. Mas a Fórmula 1 merece. Se diz por quê? Por causa da disparidade? Por falta de emoção. Então, mas aí é que tá. Você tem toda a razão. Mas a Red Bull, por exemplo, consegue fazer os dois carros lá que andam de uma maneira muito mais veloz, com melhor aerodinâmica, melhor tudo. Tem os melhores projetistas. E gasta menos que a Ferrari. Ela merece. A Ferrari gasta quase o dobro da Red Bull. Mas por quê? É a mesma coisa, você é competente naquilo que faz. Aí, doutor. Você faz o projetista, o cara que monta tudo ali. Agora a Red Bull faz isso aí e faz os carros andar e o piloto deles são bons, são arrojados. Isso aí chama meritocracia. Exatamente. Quem tem mérito se estabelece, né? Eu ia falar que chama massa. Massa encefálica. Problema da massa. Agora, e os lances polêmicos? Palmeirense, fala pra gente. O pênalti do ABC não foi. Aquela bola que o Allan Kardec abissou, que ele fez o gol, também que a arbitragem anulou, também estava incorreto. Aquele pênalti que o cara solou o joelho do. Brincadeira. E ele deu tiro. Deu tiro livre indireto. Indireto. E aquele abraço lá de vamos fazer, tamanduá que deu no jogo. Não tem como. Bruno, vou fazer uma pergunta para o Peru. No início do programa, o Bruno mostrou a entrevista do Muricy Ramalho, ele falando que não tem nada que comemorar o São Paulo se conseguir se safar do rebaixamento. Não tem motivo nenhum para qualquer celebração. Palmeiras, campeão da Série B, comemora ou não comemora? Só alegria. O único time vai ser bicampeão. Faciate tudo? Não tem nenhum time bicampeão. Eu subido pro Palmeiras, cara de pau, vai quebrar de ir pra Avenida. O Tilinho falou que ele vai subir em carro aberto. Juro, meu. Ir pra Avenida com o título de Série B, para com isso, Pedro. O único time no Brasil a ser bicampeão da Série B. Você tá igual o Panini. Uma vez ficou em terceiro no Mael, foi pra Avenida. O bar do Panini lá. Terceiro é o segundo perdedor. Se o meu time for campeão, nós vai fazer carreado. Campeão também. Lá no Mael agora. O Palmeiras? Palmeiras não. Doutor Célio, mudando de assunto, porque o Palmeiras está muito bem encaminhado. O Palmeiras que tem o Gilson Kleina, que não é unanimidade, né? Você gosta do Gilson? Eu gosto. Ele é um cara profissional, sabe? Acho que tem que ser mantido. Ele começou de baixo. Porque o pessoal vai atrás do Luxemburgo, um monte de medalhões, ótimo técnico. Mas ele faz trabalho, ele tem o respeito de jogador, tem um grupo na mão, entendeu? Ele e o Tite. Ele tem um grupo na mão. E hoje é uma das coisas mais difíceis, ter o grupo na mão, né? Jogador faz verdade. Porque é o seguinte, se o jogador ele se empenha pelo treinador e o treinador se empenha pelo jogador, a diretoria. Isso aí é verdade. Isso é doutor Célio Mori, agora eu vou mudar, sair um pouquinho aqui do Campeonato Brasileiro, mas não deixar de falar de futebol. O assunto é o esporte e as lesões. Como que está hoje? O Brasil a gente sabe que é melhor que a Europa,
Nós temos hoje problemas de lesões atrapalhando, por exemplo, o Atlético Mineiro. O Ronaldinho provavelmente, a gente não sabe se vai para o Mundial, perdeu o Richarlison. E o esporte do Brasil, a gente tem uma medicina esportiva bem mais avançada. A que razões isso se deve? Bem, eu não vou dizer que é bem mais avançada, mas eu posso... O Brasil é reconhecido como, não um celeiro, mas na parte científica da medicina do esporte, da ortopedia do esporte, cirurgia do joelho, do ombro, realmente tem grandes nomes, grande escola de ortopedia e medicina do esporte. É uma grande escola. Claro, Europa também tem uma grande influência, Estados Unidos também. Eu não saberia dizer por que o Brasil, talvez porque o Brasil não é um país rico igual os países da Europa, dos Estados Unidos, e o médico brasileiro também tem que improvisar. O médico é habilidoso. Eu vejo o médico brasileiro com mais habilidade. Inventividade, criatividade. Não tem todo o arsenal cirúrgico, não tem o computador, cirurgia computadorizada. Então, realmente, ele tem mais habilidade. Isso a gente percebe. É mais habilidoso, é mais criativo. É um feeling do médico, vamos dizer assim? Talvez. Não, do brasileiro, de uma maneira geral. Do povo brasileiro. Inclusive, o médico também. Não tem todo o arsenal, não tem todo o material. Muitas vezes, nos cafundó do Judas lá, o sujeito faz uma cirurgia espetacular, porque ele não tem o material. É a sensibilidade do improviso. Né? Exatamente. O Brasil exatamente. Realmente muito próximo disso aí. Agora, tem um programa da FIFA que ninguém conhece. E eu queria que o senhor explicasse para a gente como que funciona, que é totalmente ligado à medicina esportiva, mas principalmente para evitar as lesões, não é isso? O plus. Ah, isso. Pergunta muito boa. A FIFA, em que pese as críticas da FIFA, milhões de dólares, existe... O departamento médico da FIFA é FMARC, né? FIFA MARC, que é um departamento médico, onde faz ciência do esporte. E esse grupo, esse bird de médicos do esporte, eles estão preocupados em diminuir as lesões do esporte, melhorar a performance. Então, eles estão voltados muito mais para o atleta do que para a empresa, porque para o investimento. Então, eles estão fazendo ciência no futebol. E eles lançaram esse programa que chama... FIFA 11 Plus, 11 mais. Todo mundo vai encontrar na internet, no Google, ou seja, FIFA YouTube. 11 mais. 11? É. Não. Vai encontrar. Vai, só digitar no buscador FIFA 11 mais. 11 mais. Vai aparecer um programa de exercícios voltado para a prevenção da lesão. Para prevenção. São 10 exercícios, 10 itens de exercício, de alongamento, de fortalecimento do tronco, que nós chamamos de core training, que é o fortalecimento do tronco, dos músculos abdominais, da pelve. Oi? Peso? Altério? Não precisa de peso, é feito no campo mesmo. E quanto tempo demora essa 15 preparação? Minutos. Ah, 15 minutos. Só. Ele é dado como aquecimento. Serve como aquecimento em que existe fortalecimento, alongamento, equilíbrio, que é a propriocepção. Diariamente? Nos treinos e na partida. São 10 itens. 10 itens que melhoram a performance e o estudo na Suíça, foi feito o estudo piloto, as lesões diminuíram em algo de 20% a 30% nas lesões no futebol. Número alto. Lesão muscular, lesão de joelho. Então, realmente diminui. E 11º item, são 11. 11º é o fair play. Fair play, que eles impuseram. Carrinho por trás. Carrinho por trás é expulsão. Lateral, expulsão. Cotovelada no ar. Acontece em que pega a cabeça ou o rosto do adversário, é expulsão. Porque o indivíduo pode cair e sofrer uma concussão cerebral. Doutor, mas os clubes já usam essa? Infelizmente, esse nem todos. Esse é o ponto. Os grandes clubes já não podem. Os grandes, já. A FIFA, esse ano, 2013, é gratuito, né? Já esteve no Brasil, fez uma palestra, convocou os clubes para implantar. Está divulgando para o mundo todo. Lembrando que a FIFA tem mais afiliados em países do que a própria ONU. É. Você vê, do que a própria ONU. E esse trabalho então, é caro? Tem que contratar um profissional diferente? De jeito nenhum. Existe na mídia, existe na internet, gratuitamente. Os clubes, não preparador físico. Ninguém pra... Não, senhor. O preparador físico, já vai, ele já está. São exercícios que ele conhece, que ele aprendeu na faculdade.
colocou 15 minutos para os jogadores. Vai fazer a prevenção de 20 a 30% menos lesão. E a minha pergunta é, um time amador de Araçatuba, por exemplo, o time do nosso grande amigo Peru. Deveria também. Se ele acessar e colocar o programa 11, jogos, FIFA 11 mais, ele consegue utilizar esse programa? Não precisa ser um time profissional. Não. E o atleta de final de semana, ele pode entrar e seguir aquelas regras? Tanto que eu recomendo para os meus clientes, meus pacientes pós-operatório, em que ele vai retornar ao esporte, depois de 6 meses, está pronto para retornar ao esporte. Então ele vai começar a habilidade com a bola, vai começar a cobrar falta. Eu falei, entra no programa FIFA 11+, procura na internet e você vai fazer. Fazer todos os exercícios, 15 minutinhos. Aí você está pronto para jogar bola. Tenho duas perguntas para o doutor. Fica à vontade, se você me permite. A primeira é em relação às excelências que a gente tem aí no cenário da medicina esportiva. Especificamente ortopedia e traumatologia. A gente já ouviu falar de Joaquim Grava, me parece que a maior autoridade é o Moisés Cohen, né, ou alguma coisa nesse sentido. Queria que o senhor posicionasse a gente mais ou menos dentro desse contexto de excelência que tem, quais são os melhores profissionais. A minha segunda pergunta, eu já vou engatar, eu não me lembro, talvez 12 ou 15 anos, mas a gente começou a ouvir desse período para trás o tal da lesão de LCA, do ligamento cruzado anterior. A denominação que se dava antes para esse tipo de lesão, qual era? Ou não era descoberto? Era algo que a medicina esportiva tratava com outro tipo de procedimento? Primeiro, em termos de medicina do futebol, o Brasil se destaca porque grandes nomes, inclusive você citou Moisés Cohen, hoje internacionalmente seria um grande nome, porque ele passou o bastão agora, ele era presidente até então da Sociedade Internacional de Medicina do Esporte e Artroscopia, ou seja, um brasileiro no cenário mundial, presidente mundial da sociedade. Então, ele é realmente o grande nome no exterior, no Brasil e no exterior. E os clubes, hoje, grandes clubes, têm bons departamentos de futebol. Você vai encontrar em Curitiba, no Atlético Paranaense, tem um grande departamento de futebol. Quem dirige é Edilson Tille. O Fluminense tem um bom... também tem um bom departamento de futebol. O Corinthians agora montou o CT. O São Paulo, que o seu refis, também tem um... Foi o primeiro São Paulo. Né? São Paulo foi o modelo, foi o grande... pioneiro. Tanto que vinha jogador da Europa para se tratar do São Paulo. Isso, né? foi pioneiro. Muito legal. Então vai ter fisiologista, fisiologia do exercício, médico do esporte, psicólogo do esporte, nutricionista. Então é uma cadeia multidisciplinar, não é só o médico. Doutor, a primeira vez que eu ouvi falar em nível de excelência na medicina esportiva brasileira foi quando tinha até um caso do AI aqui, o pessoal levava para Campinas, Nivaldo Baldo, que chamava... Sim, foi um grande... Foi fisioterapeuta, foi um grande nome. Na época, 20 e tantos anos atrás, era o grande nome da fisioterapia do esporte. No caso, hoje, é recuperação. Recuperação, né? Pós-operatória. Foco, e a gente está falando muito mais importante da questão. Agora, com relação à LCA, ligamento cruzado anterior. Hoje, consideramos que seria o ligamento do atleta de futebol, que é o ligamento do joelho que mais rompe no atleta de futebol. O índice, infelizmente, é alto. Pensando nisso, a FIFA também lançou esse programa FIFA 11+, na tentativa de diminuir, porque uma lesão do ligamento cruzado anterior inutiliza um jogador... 6, 8 meses. No mínimo 6 meses, um jogador profissional. Ele tem patrocinador, ele tem o clube, ele tem a carreira, né, abreviada, então... O LCA, cruzado anterior, é muito importante. Então, mas eu estou falando em termos da própria nomenclatura mesmo, ou do tratamento. Não faz muito tempo que eu ouvi falar em ligamento cruzado. Era uma coisa desconhecida ou passou a ser? Sempre existiu. E todas as cirurgias, até a década de 70, 80, as cirurgias não eram boas. Tentou-se... Não, a LCA, a lesão é conhecida... Há 200 anos, 300 anos. As cirurgias que não eram boas. O sujeito não retornava ao esporte. Hoje, com as técnicas mais novas, dos anos 80 para cá, os últimos 30 anos, a medicina esportiva evoluiu muito, permitindo que o atleta profissional voltasse a praticar o esporte no mesmo nível. 85% volta no mesmo nível. É muito alto, doutor, hoje. Isso aí é saindo do futebol. A gente que costuma fazer caminhada, eu mesmo, muita gente faz, né? Faz bem para a saúde. Na caminhada também existe essa preocupação de se fazer um aquecimento, né? Existe.
Para a caminhada também deve-se fazer um aquecimento. Qualquer atividade esportiva, física, como exercício, deveria fazer uma caminhada. Alongamento pré e pós, né, doutor? É. Alongamento é um pouquinho controverso. Quando a gente fala em alongamento, é interessante o alongamento. Nós perguntamos nos clubes, vocês dão alongamento antes da disputa? Ou para um atleta, você vai pedir para o Usain Bolt fazer alongamento? Não vai. Não vai, não vai. Ele não pode fazer, porque ele é um atleta de explosão. Sim. Se ele alongar o quadríceps, alonga, como é que ele vai correr em 9,6 segundos? Se ele alongar o músculo, ele não alonga? Não pode aquecer a articulação. Aquele alongamento que você pensa que ele está alongando, ele não vai alongar o músculo. Porque o alongamento muscular, você diminui a contração dele. Ele perde essa explosão. Então, hoje ainda é controverso o aquecimento. Mas atleta de futebol normalmente alonga. Tem que fazer o alongamento de alguns músculos, aquecimento muscular e alongamento articular. Isso precisa. Eu vou correr, eu alongava e aquecia. Hoje eu não alongo mais, eu só aqueço. Aquece. E o que a gente tem que fazer então? Porque, sabe porque é o seguinte, assim vai caminhar. Dá uma no dica aquecimento, aí, né? Você alongar. Uhum. No aquecimento, você tem que aquecer a musculatura. E no decorrer da prova, você. Antigamente eu alongava, não faço mais isso. Não, eu estou estudando, estou vendo. Eu faço isso aí, igual no caso, falando sobre fisiologia. Do Selafis, que é o doutor Vitor Matsuda lá. Sim. Ele é o esquerdo em termos de filosofia, é o melhor do esquerdo. Ele foi o grande pioneiro na medicina de esporte. Foi. Em laboratório de medicina de esporte. Aptidão física. Lá em São Caetano. Ele foi o grande pioneiro. Doutor, o senhor falou aí a respeito da controvérsia, né, relativa ao alongamento. Tem muito essa coisa da visão particularizada também, né? Imagino que não deva ser, por exemplo, a medicina esportiva, ortopedia esportiva, algo assim centrado. É, não. Deve haver várias... Como todo setor da medicina, existe controvérsia. Não é subjetivo, controvérsias. Sim. Porque um sujeito publica um artigo científico embasado, né, bem feito, elaborado, e o médico... encontra resultado diferente. Por isso que a medicina é interessante. Eu estou lhe dizendo isso pelo seguinte, baseado até num problema que ocorreu comigo em questão de uns 3 anos. Eu tive uma lesão de malelo lateral, tornozelo. Fui a um profissional, não vou citar o nome, obviamente, claro. E ele, olha, cirúrgico. É mesmo, poxa, eu tive uma experiência recente traumática com cirurgia. Não, é cirúrgico, você pode procurar em qualquer literatura que você não vai... encontrar absolutamente nenhuma outra indicação. Passei a mão no raio-x, porque o raio-x é do paciente, e mandei para o sobrinho. Ele levou simplesmente no departamento de tornozelo da Unifesp, porque fazia o curso lá. Unanimidade entre as 7 pessoas que ele consultou. Faz o RoboFoot, tá, a botinha do velcro, não precisa operar. O RoboFoot aqui, o pessoal na estrutura tem por hábito chamar de Robocop, né? Mas é aquela botinha RoboFoot, do velcro. E 15 dias consolidou. Senhores, eu preciso... Fica à vontade. Claro, não, tudo bem. Concordo com ele. A última questão. Alongamento depois é importante. Sim, aí é válido. Esse tem de fazer. Aí é válido. Perfeito. O alongamento qualquer após... Qualquer esporte, então, o alongamento aí, suave. Faz um aquecimento, uma corrida depois. Fazer uma assim. Isso, aquecimento articular, alongamento articular. Gente, agora eu preciso mudar de assunto, falar do Corinthians aqui, Campeonato Brasileiro. Rapidinho. Quando o papo é bom... Temos 1h37 de programa, 7h37. Vamos falar do Corinthians, porque em Belo Horizonte o Corinthians mantém estatística. Não sabe mais fazer gol, parece. Mas como o time não faz, também não toma. E aí fica no 0x0. Vamos dar uma olhada nos lances e falar rapidinho do Corinthians. Entrou em campo, estava até que bem armado, mas eu vou falar uma coisa, viu, Tilinho? O Cássio salvou. O Cássio pegou muita bola, o Corinthians teria perdido. Está em decadência, acho que foi um bom resultado por ser fora de casa. Bom demais empatar com o Atlético lá. Foi bom para o Corinthians, Fernando? Eu acredito que sim, né? O time vinha de uma sequência negativa terrível, aí, com 8 resultados adversos, os setores nevrálgicos, defesa e ataque, ambos pecando muito, um na finalização, o outro na... Apesar de que o Corinthians tem uma das melhores defesas, mas estava falhando também. E agora é aquela coisa, né? Vai ficar ali no bloco intermediário da tabela, como vai ficar o Santos, eu imagino. Um destaque do Corinthians foi o Rodriguinho. O Tite fez uma coisa que ele não costuma fazer. O cara foi contratado e já entrou no finalzinho e tal, mas eu gostei. Eu acho que é um não vi que o jogo, tem... vou ser sincero, mas eu já tinha ouvido ele falar tem bem futuro. Em relação a esse jogador. Gente, vamos colocar aqui, rapidinho, do Corinthians para a classificação do campeonato.
Pra gente poder ver como que tá, eu vou chamar a classificação, que claro, quem que não sabe que tem o Cruzeiro como líder, mas na tela a classificação pra gente analisar Campeonato Brasileiro após a 26ª rodada. Cruzeiro, Grêmio, Atlético Paranaense, Botafogo fecham no G4, o Atlético Mineiro é o quinto, mas está classificado para Libertadores. Vitória Internacional tem 37, oitavo é o Santos com 36, já vem na sequência o Corinthians com 35 e a Portuguesa, que estava até esses dias atrás na zona do rebaixamento, já está coladinha de Santos e Corinthians. Vai queimar minha língua, né? E tem 34, né? Você falou que estava fora, pois não, Peru? Não, sim, porque muita gente falou que a Portuguesa ia cair, né? É, então, inclusive eu. Agora daqui a pouco vai brigar para o Libertadores. Virando a página para a gente falar da classificação do Brasileirão. Tá aí o Fluminense com 34, o Flamengo com 34, o Goiás com 34 e aí a turma desesperada. Bahia, 33, Coritiba, 31, São Paulo, 30. E o São Paulo tem um pontinho a mais só que o Vasco, mas o São Paulo vai pegar o Cruzeiro e o Corinthians nas duas próximas rodadas. Duas derrotas. Vai ser, você fala duas derrotas. Então o São Paulo volta semana que vem aqui no programa na zona do rebaixamento. Com certeza, se Deus quiser. São Paulo, Vasco, Criciúma, Ponte Preta e Náutico. Náutico rebaixado, a Ponte Preta está indo para o mesmo caminho. Só comentando rápido, o Curitiba chegou a ser líder, hoje está em 15º. Eles que não abrem... O caso da Ponte Preta, da Portuguesa, é interessante para a gente avaliar, imagino que o pessoal que vai concordar, a importância do treinador, né? Chegou o Guto Ferreira, arrumou a casa. Verdade. O time estava mal, caindo pelas tabelas. E aí, assim, o técnico é só um detalhe. Eu acho chegou que o psicólogo muito lá também, pelo muito, contrário. Não lembro o nome dele, é um psicólogo, deu uma mudada na cabeça do jogador. Não, o Guto Ferreira é sensacional. E será Merici que o São Paulo também, vai estar na zona de relaxamento? Não, ele vai sair. Não, ele vai sair. Vitória contra Cruzeiro e Corinthians? Exatamente. Pode até empatar com o Cruzeiro, mas o Corinthians vai ganhar. Ganha. São Paulo vai participar do Tio de Ferro e vai cair para a segunda. O doutor falou só coisas boas agora. Falou uma aí que não tem. Gente, é o seguinte. Eu ia chamar o intervalo aqui, mas tem uma notícia boa, né? O nosso diretor falou o seguinte, que a gente vai seguir direto. Então, vamos virar a página do programa. E a gente não vai ter um intervalo porque o programa já está muito estourado. 7 horas, 40 minutos, você pode participar, facebook.com/TVRaçatuba. E agora eu quero mostrar jogada bonita, porque o Bernard está jogando muito lá no frio da Ucrânia. Vamos ver o que ele fez aí para o Shakhtar, que goleou e ele fez gol. Esse aí, ó, tá escrito Guepar, mas é Bernard, hein? Lá é esquisito, rapaz, do jeito que eles escrevem. Tá aí, lançamento de Bernard, gol do Shakhtar Donetsk. Primeira vez que eu ouvi falar desse Shakhtar Donetsk foi com o Leonardo, zagueiro aqui de Araçatuba. Foi jogar, lembra, doutor Piru, na Ucrânia. Foi no ano que o André Cunha, que esteve aqui com a gente, casou, acho que em 2005, 2006, alguma coisa assim. É um grande centro do sim, futebol tem, mundial tem, hoje, em função dos petrodólares. É isso que eu ia falar, tem dinheiro, participa né, dos campeonatos importantes. Então, tem muito craque de bola que vai pro Shakhtar. E tá aí, ó. Esse gol, o cara joga muito, Bernard. Tá fazendo muita falta pro Atlético Mineiro, né? Na minha opinião, ele faz mais falta que o Ronaldinho Gaúcho. O Lucas é que parece que fracassou, né? Nunca mais... Não encaixou, né? É... Fez um gol só. O próprio zagueiro, Marquinhos, que saiu como quase... Tá fazendo gol. Do Corinthians. Esse golaço fez foi dois do... gols e ele fez um só. Foi um golaço, né, Tilinho? Foi gostou? Do Bernardo? Não, não. Não, foi... não esse aí não. É, foi do... Mas o... Bernardo é Guepardo. Né? É, Guepardo, né? O nome dele escrito meio em diferente russo, lá. Russo, né? Tá aí o Bernard e do Bernard eu vou para as notas breves da Folha da Região. O que, que você traz de destaque para a gente? Não, rapidinho, o Atlanta ganhou do Cinta 2-0, gol do Debolê, atleta do Fernando. Esse é o amador, Zé. Revelado por ele, é. Gol do Debolê, do Leandro, o Atlanta ganhou do Cinta. Teve ainda o Ceará, o Marco, o Marquinho, o Tuco, o Buiú, o Pacheco, o Zé Joia, o Zé, o Joia e o Tatal. E o Ricão, que ganhou da Unitede 9-1. Gols do Adriel 4, Sidney, Zinho, Coquinho, Bailão e Cabecinha. E ainda jogaram o Texugo, o Teco, o Rica, que está ouvindo nós, o Gui, o Nadão, o Guzinho e o Maurício. Você sabe o que é mais difícil do que o Cruzeiro ser campeão? Não. Tirar leite de Texugo. Verdade. Agora é o seguinte, a gente vai falar de um cara que já fez bonito pelo Corinthians, já aprontou cada uma também quando jogava na seleção, o velho Vamp. O volante que marcou
Corinthians inventou o apelido carinhoso para o seu time, né, doutor? Foi ele que inventou. Até então, nós éramos chamados de pó de arroz. Classicamente, é ele que inventou. É o que saiu rolando lá na rampa do Planalto. Essa história que a gente vai pegar aqui. Também. Ele vai falar como que foi dar cambalhotas quando o Brasil, tempo bom, Brasil campeão do mundo. Vamos ver o velho Vamp aqui no Esporte ao Vivo. O Brasil é campeão em 2002, aí termina o jogo, aquela festa toda, a gente dentro do vestiário, vai pra lá, vem pra cá, e no vestiário, champanhe, tudo, a gente começou a beber, aí voltamos pro hotel, tamo lá, um pagode rolando, os jogadores, convidados, família, daí eu tô com o Krebs e o Gilberto Silva, tinha um litro de cachaça, né? Aí vai ficando, vai dando de manhã, continuei bebendo, aí dormi a tarde toda, depois fomos pra Tóquio, à noite o voo, eu tava inteiraço no voo, né? Todo mundo dormindo na primeira classe, os jogadores vieram tudo de primeira classe, família, quem levou, repórter, convidados na classe econômica. E eu tô escutando um maior sambão lá no fundo, na classe econômica, eu falei, vou lá pro fundo. Cheguei lá no fundo, encontrei o pai do Luizão, o pai do Roque Júnior, a mãe do Ronaldo. Aí eu olhei assim e falei, dona Sônia, seu filho tá na mesma poltrona que eu tô lá, na mesma cadeira ao meu lado, vai lá pra frente. Ela falou, pô, meu filho, mas será que eu posso ficar lá? Eu digo, pô, quem não podia ficar lá era eu. Seu filho fez 2 gols na final de Copa do Mundo, deu alegria pra todo mundo. E veio ali no fundo do avião, jogando baralho, bebendo com o pai do Luizão e com o pai do Roque Júnior, a gente conversando. No avião eu ficava bêbado e bom, só que quando chegou no Brasil eu já tava ruim, foi a hora que eu fiquei bêbado. E aí a gente vai no trio da Ivete Sangalo, né? E a Ivete cantando, né, aquela música, que era o meu negão do lado. Eu digo, essa porra é pra mim que ela tá cantando aí. Aí eu ficava em cima do trio puxando ela. Ela falava, gente, não dá pra cantar porque o Vampeta tá me cantando. E isso é a carreata pra ele, até chegar pro Palácio do Planalto, né? Aí um torcedor do Corinthians vai acompanhando o trio e pedindo pra jogar a camisa da seleção que eu tô pra ele. Eu tô com a camisa verde, do agasalho. Eu jogo a camisa pra ele, ele joga do Corinthians pra mim. Eu botei a camisa do Corinthians. O Marcos, goleiro do Palmeiras, falou, palhaço, só você tá diferente, vai ter a foto oficial. Eu ficava assim, digo, é mesmo, fudeu, já joguei a camisa, agora fudeu. Só que um torcedor do Palmeiras joga a camisa para Marcos também, só que a camisa é verde. O Marcos não joga do agasalho pro torcedor do Palmeiras. Eu rodeio o Marcos, eu pego a camisa dele e jogo lá embaixo pro cara, digo, tá fudido eu e você. Beleza, chegamos no Planalto, o Fernando Henrique começou a chamar um por um, né, para dar as medalhas. Aí eu falei assim, ó, quando chegar na minha vez eu vou dar uma cambalhota. Os caras falavam, duvido. Aí o Filipão falava, bate, vê lá o que tu vai fazer. Aí eu falava, não, você não é mais meu treinador aqui no Brasil. Meu treinador aqui é o Parreira, eu tô desconvocado. E por que as cambalhotas? Porque na Copa do Mundo tinha um amigo nosso chamado Nilson Locatelli, o Louco, que ele cumprimentava a gente dando cambalhotas, né? Aí eu falava, vou dar cambalhota em homenagem ao Louco. Aí eu vi um faço aquilo daquelas cambalhotas na rampa, bêbado. Eu não tenho uma medalha, eu tenho uma medalha de campeão do mundo que eu peguei na Copa, mas aquela que o Fernando Henrique me deu, eu perdi lá, ficou lá por lá mesmo, eu não tenho até hoje aquela medalha. Há um ano atrás eu fui jantar na casa do Ronaldo, e o Fernando Henrique estava lá com o José Serra, né? E eu fui um dos convidados, eu tô jantando, eu, Ronaldo, Paulo André, Roberto Carlos. Daí eu olhei pro Fernando Henrique e falei, presidente, só tem 3 pessoas que mandam em Brasília, tem história, eu, o senhor e o Juscelino Kubitschek. Aí ele olhou para mim assim, mas como assim, Vampeta? Falei, não, Juscelino, por tudo que fez o Brasil, o senhor era o presidente, eu dei as cambalhotas. Aí ele falou, pô, Rompeta, você tava bêbado pra caramba, hein? Aí eu falei, a gente já tá bêbado aqui sem ganhar nada, imagina sendo campeão do mundo. Aí, galera, se vocês quiserem escutar a história do Rompeta, é só se inscrever no canal dos Desimpedidos. Valeu, fui. Quero agradecer ao Guga, o diretor do nosso programa, porque ele que consegue esse material dos Desimpedidos, os caras são amigos dele do tempo de Conspiração Filmes. O Guga que tem uma experiência sensacional. E obrigado também por pular o nosso intervalinho para a gente poder ter o programa mais recheado, né? Porque eu estouro o horário e ele tem que se virar com a programação, doutor. Sacanagem, né? Sorte que tem alguém para se virar lá. Eu quero aproveitar e agradecer ao meu grande amigo. A gente não se conhecia muito, não, mas eu me tornei seu amigo a partir de agora. Peru, obrigado. Eu desde criança, eu também surgiu. Na verdade, lá, eu não lembrava, viu? Eu conheci, mas não lembrava. Fala lá em Mutinga do Sul, ali em... Também na casa do seu avô, na chácara ali, em Guaraçaí. Só não pode falar o ano, viu? Isso é muito senhor, viu? Na década passada. Século passado. Luiz Otávio Hilário, muito obrigado. Leva um abraço pro seu irmão que é árbitro, doutor
Célio Chiguel Mori, este grande homem que eu preciso falar bem, porque ele está cuidando desse joelhinho aqui. Doutor, muito obrigado, que honra recebê-lo, foi um prazer a gente ouvir desse programa da FIFA que ninguém sabe. Obrigado. Ninguém sabe, né, Fernando? Alguém? Vamos eu, divulgar mais, eu não tinha mais, ouvido né? falar. Vamos divulgar. Eu quero mandar um abraço para meu teu irmão, São Cruz de la Serra, lá na Bolívia, está ouvindo a Pirâmide Teatro. Meu filho está em Americana, que está em Piracicaba. Meus parentes lá de Santa Catarina, tá tudo ligado, velho. Tá... youtube.com/TV Araçatuba, até lá na Líbia dá para assistir. O filho dele é o Fernando Hilário, tá em que time? Meu, no Rio Branco de Americana, tá lá, meu filho, tá, minha nora. A gente tá de olho nele e ele vai... Em São Paulo, tá tudo... Ó, tem mais ou menos umas 50, 60 pessoas, tudo ligado no exterior, tá tudo... Isso aí. Assim. Legal, tá bom. Doutor Célio, porque... muito obrigado, seu que destaque final, seus abraços, fique à vontade. Então, muito obrigado, programa excelente, gostei demais. Fernando, Tilim, Peru, meu amigo Peru de longa data também, atleta. Vamos divulgar mais o FIFA 11+. Acho que devemos. A FIFA tem tanta coisa ruim. Vamos divulgar coisa a parte boa. A gente tem que aproveitar. Verdade, vamos divulgar. Vou pedir então para os meios de comunicação, você, Bruno, Tilim, Fernando, o Peru no time do Peru, vamos implantar o FIFA 11+. Eu me comprometo. Vai diminuindo a reportagem. Porque lá, nós vamos implantar, sabe? Porque está no campeonato lá na Chácara do Mar. Exatamente. Eu tenho um fisiologista, tenho um preparador físico que trabalha na minha equipe, que faz parte da minha equipe. Vamos. Então a gente vai implantar para poder ser utilizado. Porque tudo que é de bom, exatamente. A gente tem que entregar. Porque o que a medicina quer, o que o médico quer é diminuir a lesão. Eu não quero que aumente o número de lesões. Pelo contrário, eu trabalho. Não é só ortopedia, né, doutor? Não. Isso é comum para todas as especialidades. Nós queremos fazer a medicina preventiva, a ortopedia preventiva. Então é isso que vamos divulgar. FIFA 11+, Eleven Plus. Muito obrigado mais uma vez. Uma honra recebê-lo. Coordenador técnico do Vôlei Futuro. Numa época que a gente pôde ver o vôlei tão... Foi bom. Enquanto dura, foi bom enquanto dura. Isso mesmo. Carlos Alberto Tilim, muito obrigado. Obrigado, Bruno. Um abraço senhor Santista palmeirense. Abraço para o Dair Ari, que trabalha com o Mori, foi meu professor no Senac, quando eu fiz curso, né, Dair? Prazer em revê-lo. E um abraço lá para o pessoal do Jardim Jussara, o pessoal do Bar do Luizão. O Walter Ribeiro está ligado, que é Santista. E o pessoal lá do Bar do Luizão, rapidinho, a Sociedade Amigo de Bairro do Jussara Esplanada vai promover Festa das Crianças sábado. Eu estou colaborando, sou assessor de imprensa, apesar de morar no Jussara, mas eu vivo ali. Lá em frente à igreja do Jussara, na praça do Jussara, vai ter salgadinho, doce, brinquedo para molecada tudo. Pula, uma festa legal para as criançadas. Brinquedo, sorteio. Sábado a partir de que horas? Sábado a partir das 9 horas, em frente à igreja do Jussara, ali na praça. Jussara. Todo mundo convidado. Um abraço pessoal lá do Bar do Luizão. Se convida na televisão, aí vai dar mais gente do que eles estão esperando. Não, mas vai ter brinde para a molecada toda lá. Isso. Você queria falar do Ricardinho, vai ficar próximo programa. Próximo programa. Ricardinho combinado? Tratou todo mundo mal, Arastuba, lá no Maringá, perdeu o jogo, aquele jeito explosivo dele, o povo tá bravo. Lê a matéria da Folha da Região amanhã, que o pessoal vai melhor, ficar melhor. Isso, vamos vender mais jornal. Verdade. Fernando, Bruno, muito deixa obrigado. Te ajudar aí, só um comentário, não tem destaque final, só celebrar aí a presença dos dois amigos aqui com a gente, né? Foi o maior programa da história, só pra colocar de tempo, porque... Obrigado. Quantidade, de conteúdo nem se fala. Nem um pouquinho das minhas histórias, não tomei história. Não, vamos ter que fazer outro. Não. O doutor tem toda a razão em relação à importância da prevenção na medicina. Eu imagino que ele tenha conhecimento desse dado que eu vou passar rapidinho. A Islândia, ela promove o mapeamento cromossômico de todos os seus cidadãos. E, ao que consta, ela controla as doenças, os índices de doenças em determinadas patologias na Islândia é 40% inferior, inclusive em comparação com outros países desenvolvidos do continente europeu. Então, isso aí é a prova mais do que cabal de que o foco hoje tem que ser na prevenção. Se tem uma quantidade pequena de habitantes, é possível fazer, isso, né? Sim. Imagina fazer no Brasil. Não se consegue nem distribuir seria renda. Seria possível, viu? Não seria, mas uma boa vontade política. Né? Difícil é, mas não é impossível. Mais médicos existe porque o governo tem uma dificuldade em aparelhar a saúde, então ela prefere mandar o ser humano para lá, né? Exatamente. E é por isso que a nossa medicina é tão desenvolvida, porque o ser humano é exigido, mas a gente precisa de mais estrutura. Muito obrigado. Abração. Boa semana para vocês. O prazer de estar de volta foi meu. Muito obrigado à nossa equipe, à galera
que nos ajuda a fazer o programa, que está com a gente até quase 8 da noite, 7h53. E só para terminar aqui, abraço para o Lucas Lalucci, para o Luiz Carlos Samuel, que é corintiano roxo, não perde um programa, não perde um jogo do Corinthians. Um abraço também para o Fabrício Rez, para o Fabinho Aguiar, que casou sábado. Esse aí agora está de coleira. E um abraço para você que esteve com a gente. Obrigado pela audiência. Você pode mandar o seu recado depois do programa, facebook.com/TV Araçatuba, e também as nossas reprises aqui no canal TV Araçatuba, no canal 21 da NET, ou também youtube.com/TV Araçatuba. Quase 8 da noite, 5 para as 8, o Esporte ao Vivo volta na semana que vem. Obrigado, boa semana, tchau!